Arbitragem. Tá na mão, Ramiro. Oi? Arbitragem na mão. Pode falar, Rogério, então. Trazendo aqui pra vocês, então, completinha a arbitragem da partida de hoje. Eita, Ramiro, entrou um monte de coisa aqui. Vamos só dar uma organizada aqui. Que não era pra ter entrado tudo isso aqui. Enquanto isso, eu vou comentando o que tá acontecendo. A banda de Costa Rica, junto com as bandeiras do Mato Grosso do Sul, Brasil e Costa Rica, e o troféu de campeão e vice, estão aqui dispostos no centro de campo, para onde, daqui um pouquinho, o grande espetáculo. Deu um tilt muito doido aqui, ó. Agora sim. Vamos lá. Na escalação, Renan Novaes, Insabraldi é o árbitro. Os auxiliares é Eduardo Gonçalves da Cruz, Marcelo Grando, o segundo bandeira, Rafael de Souza, Cosmo, o quarto árbitro, e também Edson Campos Mendonça. Essa arbitragem que me preocupa um pouco, mas vamos ter fé em Deus que tudo vai correr bem aqui hoje no Laertão. Já tem a escalação do Costa Rica, Rogério? A gente já tem também, Ramiro. Só um momentinho. Eu já vou pegar aqui. O Costa Rica que vai entrando para perfilar com uma centena de crianças. Um projeto social. O Edirinho Flávio está ali também. O goleiro Rodolfo é o primeiro que vai chegando. O Crec com seu uniforme branco. Todos os projetos do Forjando Campeão, Florestinha. Todo o trabalho feito em Mato Grosso do Sul para ser ovacionado pela torcida. Escalação do Crec com um Rodolfo. Hoje o Rodolfo, lembrando que o Rodolfo vai estar jogando com a camisa 72. Houve essa mudança por causa de uma homenagem ao Rodolfo. Então ele entra com a camisa 72. Número 3, Luizão. 13, João Teixeira. 2, Léo Júnior. 6, Fabinho. 17, João Vitor. 10, Jean. 8, Marinho. 7, Bruninho. 11, Tizil. E 9, Edson. Esse o time escalado para o jogo de hoje. A mesma formação que o técnico antigo escalava, né? Sem novidade. O time montado pelo Sandrinho, apoiado pela comissão e diretoria e com o apoio da Prefeitura Municipal e da Câmara de Vereadores, chega para essa grande final. E o Operário, Rogério? Jogando pelo Operário. Ramiro, deixa eu pegar aqui já. O Operário que chega a essa disputa, tendo o técnico Celso, 7 vitórias, 4 derrotas e 2 empates. No gol, 12, Samuel, 2, Marlon, 3, Felipe Chaves, 4, Vitor Caetano, 5, Andrei Alba, 6, Hugo, 7, Kaique, 8, Fernandinho, 9, Johnny, 10, Juninho e 11, Tony Júnior. O técnico Celso que saca o Abuda do time. E coloca mais um atacante, ele que estava com o Tony Júnior e com o Janderson suspenso. Traz para esse jogo o Janderson no lugar do Márcio, capitão suspenso. E coloca o Tony no lugar do Abuda. O Operário precisa da vitória, Rogério. Já o Costa Rica teve o trabalho do técnico Rogério Henrique com 6 jogos e 6 vitórias. Depois a chegada do Finazzi com 3 derrotas, 2 empates e 2 vitórias. O time chega a essa grande final, precisando apenas de um empate, o que deixa o Costa Rica numa certa vantagem. Nacional e do estado do Mato Grosso do Sul, que serão pela banda municipal Laertes. Hoje, em virtude do grande fluxo, a gente não vai conseguir mandar abraço, pessoal. Foi muito difícil, da outra vez ficou muita gente sem receber o abraço, e daí a gente desagradou muita gente, a gente prefere não desagradar ninguém. Então, eu também estou com Covid, mais limitado, a estrutura fica mais apertada. Então, desde já, um grande abraço ao Poder Executivo, Legislativo e Judiciário, à Polícia Militar e Civil, também aos torcedores do Cobra do Norte, familiares de jogadores, comissão técnica, jogadores, também à diretoria do CREC, ao André Bair de presidente, ao Sandrinho e também à CREC TV e aos familiares da CREC TV.
com o Operário, ainda não relou na bola. João Teixeira para Luizão. Luizão que volta depois de bela partida do Eliseu. Luizão foi titular o campeonato inteiro. Volta à sua função de origem. Quem volta também no lugar de Macaé é o jogador Tizil. A primeira falta, o juiz já não deu, começou. Eu não gosto do arbitragem do Renan, rapaz. Mas que Deus o abençoe. Mas já erra pela primeira vez o Renan. Final de estadual, amigão. É Marcos, Matheus Pereira e Volkopf. Fora disso é loucura, viu? Foi falta mesmo, né? Lógico, falta claríssima. Na frente dele, hein? Esse que é o pior. Na frente dele e do Bandeira. Briga pela bola o Johnny. A bola explode no Léo Júnior, sai a lateral. João Vitor, sai jogando. A bola sobra pro número 10, que é Juninho. Juninho dá o tapa para trás, hein, Fernandinho. Ele é perigoso, ele bate daí. Cuidado, Costa Rica. A bola passa por cima do gol. Que nenhum chute do Operário seja mais perigoso que esse, Rogério. Lá em Campo Grande eles erraram muito chute no gol. E que seja assim no dia de hoje também. Mas passa assustando agora, hein, Ramiro. Passa muito perto, bom chute do Fernandinho. O Rodolfo estava em cima, ela acabou passando por cima. Mas se fosse dentro, o Rodolfo acabava pegando, porque estava muito bem posicionado. Mas passou muito perto. Rodolfo fazendo 72 jogos pelo Costa Rica Esporte Clube. O capitão desse creque. Grande goleiro Rodolfo. Há 4, 5 anos no Costa Rica já. Rodolfo com ela, para Léo Júnior. O Operário bem postado no seu campo de defesa. A bola chega para Bruninho. Bruninho para Léo, sobe a marcação. Léo com ela. Dá o tapa de lado para Marinho. Marinho começa com o Luizão. Vai apertar ali o Operário. A bola para Rodolfo. Rodolfo sai jogando com o João Teixeira, na experiência. O João Teixeira pede, ninguém aparece. Ele olha, vai dar o chutão para frente. Bola para frente. Buscando o Edson Carvalho. Ele briga por ela. Fabinho, pra Tizil, pra Marinho. Falta mais uma vez e agora o juiz marcou. Era só o que faltava no marcar essa também, né? Crack TV, torcemos juntos com você. O Costa Rica vai levar perigo ao gol do goleiro Samuel. A zaga não subiu. Vai vir bola por baixo, Rogério. Marinho para Jean. Jean vai começar com o Luizão. João Vitor, coração do time, para Edson Carvalho, Bruninho, esse é o motor, bela jogada para o João Teixeira, olha o Costa Rica chegando, quem é que sobe, tira dali o jogador que é Jadson Sergipano, o Felipe Chaves. O Costa Rica chega levando perigo para a zaga do Operário. Agora é a vez do Operário reagir. Hugo. O bom lateral esquerdo, Hugo. Melhor para o Costa Rica. Recupera a bola. E a falta do Edson Carvalho marcada. Quem tá na zaga é o Vitor Caetano, não é o Jadson, não. Estranho até ter sido o Vitor a entrar nesse jogo e não o Jadson.
Léo, Léo pra Jean, bela jogada do Costa Rica, vai jogando por Música, falta em cima do lance, tá na hora de vir o amarelo, viu? Já são 4 faltas seguidas. O Operário só sabe parar o jogo na paulada. Olha lá o Costa Rica chegando. Bela bola do Marinho, ele briga por ela. O Costa Rica continua. E agora a bola é do Costa Rica. É o cinegrafista bem na minha frente aqui, acabei não vendo o lance. Peço perdão. Operaram com a bola. O Costa Rica já chegou 2 vezes perigosamente. 6:30 jogados. Grande final. Tanta gente no estádio que até no alambrado está lotado. A torcida do Costa Rica faz o papel dela. Vai calando a torcida do Operário, que veio em um bom número aqui para Costa Rica. Um abraço, Rogério, que eu não posso deixar de mandar, mesmo falando que não ia mandar um abraço. É lá pro pessoal do Ronald Regis, Gian Nascimento, Gilmar Matos, Robert de Almeida e também a todos lá do Velhos Barreiro Barbearia. São gente que nos ajudam no esporte, na crônica esportiva. Então, nosso agradecimento, um grande abraço. Também ao Cássio, ontem me atendeu especialmente lá no Dr. Barba. Tava queimando de febre, mas o Cássio, não, vou ajeitar um horário para você aqui, para você poder ir com a barba feitinha ali pro jogo. Muito obrigado, Cássio, Barba, Diguinho, grande abraço. Costa Rica bola, Tizil, Costa Rica tá jogando bem, estou gostando do que estou vendo. 8 minutos do cronômetro. Jean protege bem, procura com quem jogar. Acha o João Teixeira, o Operário fechadinho. Só o Johnny e o Juninho depois do meio de campo. Jean de novo. É difícil demais de roubar a bola do Jean. Para João Teixeira. O João Vitor lá no cantinho do jogo. Bela jogada do João. Acha o Fabinho. Vai levantar a bola na área. Bola chega espirrada por ali, Felipe Chaves. Vai brigar por ela, o jogador Jean. Fica com a bola. Edson Carvalho toma a frente. Bate daí, Edson. Bate daí. Bateu! Meu Deus do céu! A bola explode na trave. Quase, quase o Costa Rica abre o placar aqui no Laertão. Edson Carvalho. Na crônica esportiva, quem ajuda também, Hugo Carneiro. Sempre com as informações de Campo Grande. Esse trabalho que a crônica esportiva faz de se ajudar é muito importante para que a notícia chegue a você, torcedor do Costa Rica, do Operário e das outras 8 equipes da competição. O Costa Rica já chegou 3 vezes no gol do Operário. O Operário chegou 1 no gol do Costa Rica. Estádio completamente lotado. Lotadaço, hein, Rogério? Completamente. Mais de 2 mil pessoas, certeza, viu, Rogério? Sim, sim. Eu chuto já tem 3, já. Não. Já tem 3, mano. Mas aproximadamente uns 120 ingressos do pessoal do Operário. Já tem mais de 3 mil pessoas. Com certeza o maior público do... Da história do Laertão, né? Da história do Laertão, exatamente. Pelo jeito, mais gente do que na Moreninha, né, Rogério? Com certeza. 1 milhão de habitantes contra 30 mil. Eu vou empurrando a Cobra do Norte por aqui. Agora o atendimento ao jogador do Operário. O Renan fala que, como entrou a marca, ele tem que sair para ser atendido.
Parece que é o lateral Hugo. Quem tá na marca é o Pedrinho Chorão. O Pedrinho que tava no elenco campeão de 2021. O Chorão ajudou na preparação de goleiros. Rapaz, eu desci ali rapidinho, foi 10 minutos. Muita gente, né? Ocupado passa, quando você vai pra ser rápido, quer ir voltar rápido, aí o tempo passa rápido. Sai jogando o Clayton, Vitor. Para Samuel, Samuel para Felipe Chaves. Ele vai procurar o Andrei, chega a marcação do Edson Carvalho. Vai ficando apertada a saída de bola do Operário. Costa Rica tira em cima. Aí vai trabalhando aqui no campo defensivo, Andrei. Vitor. Felipe Chaves, o Operário não consegue sair daí. Aí tem que dar o chutão pra frente. Deu o chutão, chegou o Fabinho. A bola continua com o Kaique. Tira, Fabinho. Para receber os aplausos da torcida do Costa Rica. Aí você tem o cinegrafista da equipe lá tentando fazer o trabalho dele. Chega aquele delegado conhecido de Campo Grande e fica travando o serviço do cara. É, complicado, viu? A gente fez 7 jogos aqui esse ano. Vai, Bruninho. Bela jogada do Bruninho. Ele procura o Edson. A bola passou, quase chega o Jean. A gente fez 13 jogos, Rogério. 6 aqui, esse é o 7º. A gente fez Série D. A gente fez o estadual do ano passado. Nunca tem dor de cabeça. Nunca. Fez Campeonato Brasileiro para a empresa internacional, para a Instat. Nunca teve dor de cabeça. Oficial do campeonato, né? Aí vem o cidadão de fora para incomodar aqui, inventar um monte de regra que não tem fundamento nenhum. Operaram com a bola. Fernandinho. Vai trabalhando pelo lado direito de campo a equipe do Operário. Tenta acionar a velocidade o Kaique. Jogo passado, ele jogou do lado do Léo. Esse lado está do lado do Fabinho. Chega Fabinho rasgando ali e recupera a bola lateral para a equipe do Costa Rica. 13:30 jogados do primeiro tempo, 0-0. Placar que vai dando o bicampeonato ao Costa Rica. Olha o Edson, roubou a bola. Olha o gol do Costa Rica chegando. Só vai parar em pênalti. O juiz disse que não foi. A bola do Costa Rica ainda. Marinho. Pra Jean. Jean busca espaço. Bate Marinho. E agora errou o ataque o Costa Rica. Reclamou muito de pênalti o jogador Edson Carvalho. O Rogerinho tá resolvendo o problema ali do Vino. Não vi o replay. Mas o Costa Rica chega. Eu ainda tava pra falar. Eu falei, rapaz, essa toque de bola ali. Tá bom do Edson roubar essa bola e sair na cara do gol. E ele saiu. Vai amadurecendo o gol do Costa Rica. Tizio. Costa Rica bem rápido no jogo de hoje. Recupera a bola, Tizio. 4 contra 6. Tizio para Jean. Ninguém chega perto. Bate, Jean. Bate, Jean. Jean levou, bateu. A bola passa perto do gol. Chega mais uma vez o Costa Rica. É a 7ª vez que o Costa Rica chega no ataque. Thank you.
tá passando por um probleminha ali, já vamos ver o que o Rogério fala. E aí, a bola é do Costa Rica. Já o Rogério traz as informações para nós. Nós estamos sendo cerceados mais uma vez. Resumindo, o cinegrafista nosso vai ficar lá e vai fazer. Tem lugar que vira terra de mãe Joana. Daí aqui que trabalha direitinho, aí querem engrossar o caldo. Olha, que as nossas autoridades... Tá na beira do campo, aí a TVE pode ficar. Não, se a TVE pode ficar, a TV do clube também pode ficar. Fala, Tizil! Vai chegando Costa Rica, deixou no chão, pra Edson, bate Edson, bate Edson, mascada a bola! A bola vai sobrando ali pro André Alba, que bate pra frente. Não, eles acham que a TVE é a detentora do direito, eles não entenderam que... Tem, o detentor Costa do Rica, direito é o clube. O Costa Rica tem direito à transmissão das imagens. E não tem lugar nenhum que fala que a câmera é uma só, que a câmera é escondida, que é... Não existe isso aí. Palhaçada, rapaz. A reunião do próximo campeonato, isso aí tem que ser falado. Falta para a equipe do Costa Rica, 17:30 jogados. A bola do Costa Rica. João Vitor, bela invertida. A bola vai chegar no Bruninho, é perigoso. Vai pra cima, Bruninho, vai pra cima, Bruninho. Cortou pro fundo, levou, olha o gol do Costa Rica, pintando. Meu Deus do céu! O Edson Carvalho desperdiça uma chance clara de gol, meu Deus do céu! Jogada linda do Bruninho, profundidade, né? Faz um drible, vai pra cima, chama a responsabilidade, mas infelizmente passa livre, um gol do Costa Rica vai chegando. Isso me dá medo, Ramiro, porque... O dono faz, toma, né? É, então... Mas vamos pra cima, eu sei que tá indo bem, né? Então, Rogério, quer fazer o seguinte? Vamos fazer um gol com o Luizão agora já. Um gol com o João Teixeira, agora. Vamos chamar esse gol. Ali houve o desvio que impossibilitou o gol do Edson Carvalho. Escanteio para o Costa Rica. Olha o gol. Bola levantada, quem é que sobe? Chegou o João Bigode. A bola sobra pro Tizil. Tizil briga por ela. O juiz marca falta perigosa para o Costa Rica. E aí o Fabinho, que gosta de fazer gol no Operário. Aí é perigoso. 19 jogados. Ali, Fabinho se ajeita, Bruninho também, Jean. Vem o Fabinho, tenho certeza. Olha o gol do Costa Rica pintando. 19 minutos e 30 do primeiro tempo. Jean na bola, Bruninho também, quem sabe o gol do Bruninho, quem sabe o gol do Jean, de perna esquerda melhor pro Bruninho. Se for o Jean, vai levantar a bola na área, bate Bruninho, bate Bruninho. E aí, vai pra cabeceada ou vai pro direto? Bola na área, nem pra cabeceada, nem pra nada. Ô, Jesus amado. Aguenta, coração. Aqui é Crack TV. De torcedor para torcedor, a gente também torce. A gente também sofre. Vou resolver quebrar o protocolo um pouquinho. E o pessoal da semana passada que estava no canal, estava reclamando, né? Que teve muito comentário e a gente acabou não mandando abraço para ninguém. Então vamos mandar, então, o pessoal que está lá no canal. Michele, Ronivaldo Figueiredo. Thiago Santos, Elements. Pessoal daqui da Onense torcendo pra gente aqui, ó. Aí, família do Betinho, certeza. Lucilene, Paulo Sérgio,
Jaquelson, Evaldo, um abraço para todo mundo, obrigado por estarem conosco. O Bruninho leva a bola, pelo menos uns 40 metros na lateral para a equipe do Costa Rica. Jean já bateu para o Léo. Está na hora do gol, 21 jogados. O Léo carrega para o meio. Por ali, chegou a marcação do Andrei. A bola é do Edson Carvalho, abre para a esquerda para o Fabinho. Se cruzar na área é perigoso, passou pelo marcador, Fabinho. Belo drible. Ele rola pro Tizil. Tizil. Pro Jean, pro Tizil. Aí o Fabinho cruzou na área pra ninguém. Chega João Teixeira. Um xerife nessa zaga. Um dos melhores jogadores do campeonato. A consistência defensiva do Costa Rica. Com Rodolfo, Fabinho, Luizão, João Teixeira, Léo Júnior, Bigode, João Vitor. E também o Marinho. Se essa zaga conseguir não tomar gols hoje, o Crack é campeão. Independente de conseguir fazer gol ou não. A intransponível defesa do Costa Rica. Ramiro, assistindo a gente também, nossa amiguíssima. Das melhores e mais profissionais do rádio, Silvana Ferreira. Assistindo aí a Crack TV hoje. Um abraço, Silvaninha. Obrigado por estar conosco. Quem está assistindo também é o vereador Popó. Em seu nome, nome do Ailton Amorim. Cumprimentar todos os vereadores de Costa Rica. Cumprimentar o prefeito Cleverson, o vice-prefeito Rony Cota. O poder executivo que ajuda tanto esse time. Ao secretário de esporte João Carlos. Ao vereador Arthur Bairdi. Também ao diretor de esporte Guilherme, os vereadores, todos os vereadores, os que estão licenciados, também o Juvenal, o secretário de saúde, que manda a estrutura de saúde obrigatória da partida. Um belíssimo trabalho, tudo entregues, um campo bonito, uma torcida linda. Agora vocês, vamos que vamos, Costa Rica! Pressão total do Costa Rica, Bruninho jogando muito hoje, né? E essa torcida fazendo a diferença máxima, viu, Rogério? O Operário sentiu a torcida, Rogério. E agora a falta, o juiz não deu. Que tentou cavar por ali o Fabinho. Torcida do Operário que é extremamente barulhenta, né? Mas hoje realmente é um número grande, né? Não dá pra compensar. Um abraço a todos do grupo torcedores do Costa Rica Esporte Clube. Conosco, Doidão Materiais para Construção, Disque Compras, 99951-7935, Rua Donel Dias, 81, Vale do Amanhecer. Um abraço, Doidão, e toda a equipe totalmente ligados aqui com o Costa Rica Esporte Clube. Parada para hidratação, Rogério, significa que está mais de 30 graus no campo, viu, Rogério? Já deve estar, com certeza, né, Ramiro? Porque um pouco mais, uma meia hora atrás, estava 28 já. Aqui nos termômetros, então, deu uma esquentada. Eu não sei dizer, Rogério, porque eu tô a 39, 38, faz dois dias. A febre tá brava. Tá brava, tô no soro, na medicação, na água. Mas graças a Deus tá tudo bem. Ó, saiu um super chat aqui, ó. Agradecimento especial pra quem tá mandando aí, ó. Pessoal, é algo que a gente gostaria de pedir pra vocês, ó. É, quem puder ajudar, a Crack TV pediu uma doação esse ano para a gente fazer uma doação para o professor Joimar. Conseguimos arrecadar R$1.128 em questão de 20 minutos. A gente fica muito agradecido. Mas quem quiser ajudar a gente também para estar melhorando cada vez mais as nossas estruturas, estar melhorando cada vez mais os equipamentos e poder levar uma transmissão com mais qualidade, né? A gente queria transmitir aí com 3 câmeras ou 4, mas infelizmente o equipamento é caríssimo, a gente não conseguiu esse ano. Rogério, conta aí quanto custa uma câmera simples. É, a que a gente usa aqui, essa que está transmitindo aqui na mão do Garcia, está uns 8 mil, parcelado em um ano e meio. Então, aí, e o computador, Rogério? O computador mais uns 8. Aí por aí vai, Ramiro. Mas a gente vai comprando aí, vai parcelando e vai aos pouquinhos, então a ajuda de vocês. Manda um abraço aí pro Léo Molina da Top Fish. Manda um alô pro time da Paloma Futebol Clube de Angélica lá. Olha, o pessoal lá de Angélica. Grande
Gosto de Angélica, terra boa. Um abraço lá pro pessoal de Angélica, especialmente aí pro Léo Molina, superchat aí de R$11. Obrigado aí pra quem puder ir doando aí também pelo superchat, a gente vai mandando um abraço aí também. Pode doar qualquer valor que nos ajuda demais, Ramiro. Mais uma vez lembrando, eu tô sem celular. Tem que ser mensagem ali no chat do YouTube, tá, pessoal? Veio Costa Rica, Tizil, para Edson Carvalho. E agora o lance é perigoso. Vem a batida de longe, a bola explode no Luizão, a bola vai ficar pro Costa Rica. Léo Júnior. Bela bola do Léo, só na bola. O mesmo lance contra o Marinho ele não deu. O Renan é o árbitro que eu tenho menos apreço no estado de Mato Grosso do Sul. Meu Deus do céu, gente. Foi o mesmo lance do Marinho. Ali seguiu. Aí ali que foi só na bola, aí falta, né? Lembrando que o Operário não tem o Márcio Luiz, o zagueiro capitão. E o Costa Rica tá sem o Valdeir, que é o assistente do técnico do Costa Rica. Hoje a audiência é grande também, veio muita gente de fora aí, de Mineiros, Chapadão do Sul, Chapadão do Céu, Alcinópolis, Figueirão, Camapuã, Rio Verde. Tinha gente de Três Lagoas aqui também, na hora que eu tava passando. O pessoal conhece a gente pela transmissão. Ô Rogério, sou lá de Três Lagoas, assisto vocês, manda um abraço pra todo mundo lá de Três Lagoas, com certeza vai estar assistindo, torcendo pelo Trek, um abraço pra toda a população de Três Lagoas aí também conosco. Muita gente de Chapadão do Sul também, né, Rogério? Sim. Alô Clebinho, Kleber Rogério, lá em Campo Grande, Evaldo Júnior também, Luiz Pachila, galera aí no nosso chat também, obrigado por estar conosco aí, acompanhando esse jogaço de futebol, a grande final do Campeonato Sul-Mato-Grossense, mais de 1000 pessoas assistindo nesse momento. Ah, deve estar mais de 1000, viu, Rogério? Alô, Daniele. Até a Daniele, ó. Torcendo pelo Operário, mas mandou lá 5,50 pra gente. É assim que a galinha enche o papo. Um abraço, Daniele. Obrigado por estar conosco, assistindo aí na Crack TV. Até os operarianos estão aqui com a gente, ó. Tá vendo? Até os torcedores do Operário estão aqui, ó. Um abraço pra vocês. Aí depois eles falam assim, o cara tá torcendo pro Costa Rica. Tô mesmo, eu torço. A televisão é do Costa Rica. Mas vocês sempre são bem-vindos, tem o nosso carinho, o nosso respeito. O pessoal da Operário TV também é nosso amigo, Rodrigo, Endrigo, Lucas, todo mundo. Mas... Resenha brabo, Rodrigo, mais um Endrigo aqui hoje de manhã. Eles são parceiros da gente, é ali no campo que decide as coisas. Lógico que a gente vai torcer pro Costa Rica, a gente é torcedor de Costa Rica. Mas a gente tem compromisso de tentar no máximo falar a verdade, né? Falta, o Andrei não bateu. E ali já dá até uma reversão, né? 30 segundos pra bater a falta. E o Léo manda pra escanteio. Passou, não encostou, passou direto, enrolou, voltou. Quase 30 jogados, tá gostando do Costa Rica, Rogério? Tô gostando. Jogo muito equilibrado, Costa Rica conseguindo manter a bola nos pés, tocando, né? Conseguindo triangular, forçando muito a bola aqui pelo lado do Bruninho, então acho que é muito importante pegar também e avaliar essa questão para que os ataques sejam construídos por ambos os lados do campo, Ramiro, mas muito bem o Costa Rica. Vai para a jogada. Tira dali João Vitor. A bola vem para Bruninho. Fernandinho recupera a bola. A gente tem aquelas avaliações máximas, né, Ramiro? De que o time adversário, no caso o Operário, que precisa vir para fazer o gol, né, tem que pegar e vem para cima aí para fazer gol aí com 25, 30 minutos para não tomar tanto aperto, né, ou não ter tanta dificuldade no restante do tempo, né? E agora realmente vai se esgotando aí essa máxima de avaliação do futebol, que são esses 30 minutos, já são 30 minutos e o Costa Rica vai para cima. Tizil do lado direito de campo, tentou um passe em profundidade no meio dos dois, se passa, era um perigo danado. Faltou um pouquinho de feijão no passe do Tizil. Nesse campo aqui o Costa Rica é brabo. Só perdeu um jogo esse ano.
jogador rápido igual Jean, Bruninho, Tizil, tem bastante facilidade. Agora o Léo briga por ela. E agora o juiz vai dar falta do Léo. Trombada aí agora, né? Léo tava no chão. Rogério, da lista que eles passaram pra gente, tem um 16 ali que não tava na lista também, viu, Rogério? Do Operário. É. O pessoal do Operário aí que tá assistindo com a gente, comenta aí no chat quem é o camisa 16. Júnior Ramos. Vamos ver no lugar de quem que o Júnior Ramos está. Parece que eu não vi o Tony Júnior em campo. Ele joga aqui do lado esquerdo, né? Eu não vi, não falei o nome dele nenhuma vez. Eu acho que é no lugar dele, viu, Rogério? Olha lá agora, bela bola do Costa Rica que tira. Num lance perigosíssimo do Operário, vem João Bigode. Afasta, gente. Tizil. Rodolfo. Rodolfo faz a defesa. Deu uma cochilada a defesa do Costa Rica agora, Rogério. Nessa ali que sobrou, né, cara, foi tentar sair jogando. Precisa sair jogando numa bola dessa, né, amigo? E era o Tizil ali, viu, Rogério? De bola bateu, você tem que pegar e jogar pra fora da área, né? Ficar esperando, dominar pra sair jogando. Pegou e saiu jogando, chuta pra fora. Olha o Costa Rica brigando e agora foi pênalti, Rogério. Pode olhar no replay que o jogador do Operário meteu a mão na bola, Rogério. E agora ele e o Edson Carvalho ficam discutindo. É o Felipe Chaves. Pênalti do Felipe Chaves, Rogério. Luizão, na raça, tira a bola. Ramiro, tô passando o replay pela segunda vez aqui, ó. A bola tava dentro da área, pênalti. Pênalti, né, Rogério? Ele foi com as mãos abertas dentro da área e assumiu o risco. Olha lá, e agora falta clara para cartão vermelho, Rogério. Vamos ver se vai ser homem o Renan. É covarde o Renan. Falta clara, lance de gol. Esse incompetente, fraquíssimo árbitro. É lance de expulsão. O senhor não devia estar nessa final porque o senhor é o pior árbitro do Mato Grosso do Sul. Pelo amor de Deus. Era lance claro de gol, claríssimo de gol. Cartão vermelho era o mínimo. Logo depois do Felipe Chaves ter metido a mão na bola e não ter sido dado o pênalti, ele estaria expulso agora. Que vergonha, viu? Tá louco. Eu acho que ele interpretou, Ramiro, que nessa falta do Edson, dois jogadores ainda estariam um pouco à frente da linha da bola. Acreditar que seja isso. Mas só ficou à frente porque ele segurou, Rogério. O Edson ia ficar, segura, exatamente. Era na caixa do gol. O Edson ia cara a cara, de frente com o goleiro, né? Lance pra vermelho. Péssimo o Renan nesse lance. Mandou muito mal o Renan nesse lance, Rogério. Meu abraço Deus pro do céu. Evan Amorim, Júnior Brasil, Alice Duarte. Alice já tá nervosa por aqui. Vitor Carvalho. Obrigado pela companhia conosco aí. Flávio Costa. Abraço, Flavinho. Obrigado por estar conosco. Flávio Cândido Garcia. Flávio Cauã. É muito Flávio. A Viviane Cristina. Alô, Vivi. Jacimara. Obrigado por estarem conosco aí em mais uma transmissão aqui na Crack TV. Olha o gol do Jean. Acho que o Jean não vai pra batida, não. Vai vir o Fabinho. Academia Espaço Fitness, dança, jiu-jitsu, jump, step e musculação. Olha a batida! Leva muito perigo ao gol o jogador Edson. Pode falar da Espaço Fitness, Rogério. O Costa Rica está amadurecendo o gol do título. O Edson chuta mais uma que passa no cantinho, né, Ramiro? Ele está realmente animado para os chutes hoje, que continue assim, só está faltando tirar um pouquinho ali, no caso para a direita do goleiro, né? Para a esquerda dele. Ele tá passando muito perto mesmo. E eu já falei para ele que o certo dele é centroavante. Larga a mão de volante, centroavante. É um baita jogador, Rogério. Um abraço para toda a equipe da Barateira Tintas. Tintas comerciais, industriais e residenciais e automotivas. Avenida José Ferreira da Costa, 840, no centro, 3247-1972. É a Barateira Tintas.
passar lá na barateira amanhã, aliás, terça-feira, né? Que amanhã é feriado ainda, para comprar tinta para pintar lá. Meu salão que está para alugar, ó o merchandise, ali na Avenida José Ferreira da Costa, em frente ao Novo Mega. Rogério, lembrando que ontem o Ariel lá da Planalto, o Ariel que trabalhava na Planalto, ele, a Ambrosina, toda a família deles falaram, ó, manda um abraço para nós que nós vamos estar assistindo, a gente não vai poder ir no jogo, mas manda um abraço especial para nós aí. Um abraço ao Ariel e sua família. Zaga do Costa Rica muito bem, né, Ramiro? Você pega o João aí agora, jogada em profundidade, o lateral do Operário já não consegue ter perna para conseguir passar. Do Costa Rica, ó, a triangulação perfeita, Ramiro, jogando muito bem. Costa Rica tá jogando muito bem, viu, Rogério? Valeu. Léo Júnior. Marinho! E aí, tocou nas costas. Tava jogando por música, né, Rogério? Rafa Oliveira falando que esse árbitro não apita nem amador lá em São Paulo. Cara, ele foi muito mal, cara. É, lá em São Paulo ele ia tomar. Primeiro pênalti e depois a expulsão. É bem claro, cara. São as imagens que estão dizendo. Jogador do Operário, braços abertos dentro da área. A bola bate no braço dele dentro da área. É pênalti, entende? Agora o Bruninho errou ali e reclamou do Jean. Mas o erro foi do Bruninho. Agora a falta do Edson Carvalho. Pai, minha gambiarra ali ficou boa, hein, Ramiro? Olha lá, e agora veio o cartão. E agora veio o cartão amarelo. Oh, meu Deus do céu, viu? O Renan vai fazendo uma arbitragem, ao meu ver, abaixo do que precisa uma final. Como todo mundo esperava já. Um pênalti não marcado, uma expulsão não concretizada. Andrei Almo para Júnior Ramos. Rogério, parece que quem não tá no campo é o Hugo, Rogério. O lateral esquerdo do Hugo. Eu acho que o Operário já teve que fazer uma subida. Ô, louco, Rogério! Um pontapé por trás, que se quisesse o cartão vermelho não seria pouco. Um pontapé covarde. Saiu o cartão. Cartão amarelo, um pontapé covarde. A gente fala que ainda tentou pisar na caída, mas não conseguiu. O 0x0 é barato. O Costa Rica já merecia estar à frente do placar. O Operário vai contando com mais sorte do que juízo. Vai chegando pelo lado direito de campo. Bola na área. Tinha João Teixeira, um guerreiro. Bola perigosa na área do Costa Rica. Quando vamos bater 40 do primeiro tempo, vamos ter uns 3 ou 4 de acréscimo. Vamos enviar energias positivas para que essa bola não leve perigo ao goleiro Rodolfo. Bola batida, fechadinha, vem Rodolfo, tranquilo. Ele sai jogando com o Marinho. Com o Bruninho, que busca o Jean. Protege bem a bola. Vira o jogo para Fabinho. Para Jean de novo. Para João Vitor. Vai começar com o João Teixeira. Tizil. Agora a falta ali. Isso. Demorou um pouco, mas marcou.
Vamos fazer um golzinho em Costa Rica. Vamos, Costa Rica. Fabinho na bola. Pra Jean. Volta atrás com João Teixeira. Luizão. O Jean tenta o domínio, não consegue. É melhor pro Fernandinho. Bateu pra frente. Luizão toma a frente do centroavante. Sai jogando com o Rodolfo, que dá o tapa pra frente. É lateral para a equipe do Operário. Olha, recuperou ali na coragem, no coração, o João Vitor. O João Vitor é o símbolo da coragem. Olha o Edson Carvalho. Pênalti, e agora pênalti. Segurou de novo. É vai fazer o pênalti. Pênalti! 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 Eu quero ver a coragem do juiz agora para dar o vermelho. Depois de dois pênaltis no mesmo lance. Não tinha como não marcar, finalmente. Tem que fazer 7, 8 pênaltis no lance só pro Renan marcar. É pênalti para o Costa Rica. Tá agora louco, hein, Renan? Quase não marca, hein, Rogério? Se o Samuel não faz, ele não ia marcar o do zagueiro. O Edson, cara, saiu, escapou da jogada. A camisa do Edson tem que olhar se não rasgou. O Edson é um verdadeiro terrorista em cima dessa zaga. Cartão. Pênalti marcado. Não tem cartão? Deve ser o Bruninho que vai bater. Se for dar o cartão, tem que ser vermelho. A torcida do Costa Rica vai vendo aí, ó. Animada. É pra cartão vermelho. Acho que a regra nova é amarelo agora. É uma coisa assim. O goleiro Samuel no chão sabe que pode ser expulso. O pênalti está marcado. Vai vir cartão por ali? Ficou só na conversa, Renan. Não dá para entender, né? Ele marca o pênalti e não dá cartão. Vai, não vai, Renan. O Renan deve estar falando de mim. O Ramiro, porque a falta foi do... Não sei se foi zagueiro. Começou o zagueiro, terminou no goleiro. Agora Rogério. Não tem sentido, é. Pênalti não vai ter cartão? Será que tá esperando desenrolar? Bruninho na cobrança, o camisa número 7. Jogados 43 e 40 do primeiro tempo. O Costa Rica pode fazer o gol do título. Bruninho na cobrança. De um lado, Bruninho com a 7 e Samuel com a 12. Do outro lado, eu sou mais você, Bruninho. Faz o gol e vem para o abraço. Olha o Costa Rica. Olha o Costa Rica dando um passo enorme, enorme, enorme para o título. A torcida grita Bruninho, Bruninho, Bruninho. Concentrado. Vai Bruninho para cobrança. Bruninho para cobrança. Autorizado. Partiu, bateu. Camisa número 7 para os braços da torcida. Bruninho, Bruninho, Bruninho. E eu quero dar nota 10 pro Edson Carvalho. Que jogada, Edson Carvalho. A jogada do João Bigode primeiro é coração. Depois o Edson Carvalho, coração também. E o pênalti que o Bruninho foi lá e arrebentou a rede do Operário. O craque está na frente. E o craque é ele.
emoção é demais aqui no Lertão, Rogerinho. Fala pra mim o que só você viu, Rogério. Ligar aqui agora, Ramiro. Ramiro, o pênalti indiscutível, né? A jogada começou ali em profundidade, o Edson já tinha feito pelo menos três delas e foi parado pelo operário de maneira bastante perceptível. E aí o pênalti que bateu dentro da área, no braço, né? Ainda não deu, mas esse realmente não tinha jeito, senão ficaria muito feio. Então avança o Crack, mais uma disparada, o Edson voando no ataque. É indiscutível a qualidade de jogo. O Crack hoje, com certeza, jogando aí da moda que jogou na primeira fase, assim, com certeza, um jogo à altura daquele que venceu de 3-0 aqui na primeira fase. O Operário pode até vir, mas esses primeiros minutos, né, esses 47 minutos já deve para acabar, realmente demonstram um Crack como na primeira fase. Rogério, destacar a raça do João Vitor. O Rodolfo bateu para a lateral, o João Vitor cabeceou. O Edson dispara numa raça danada, pênalti. Que o Bruninho letal para fazer 1-0. O Crack está na frente. Vai acabar o primeiro tempo. Escanteio para o Operário. Sai daí, bola danada. A torcida do Operário sente o gol. Sabe que para ser campeão precisa fazer dois. Eu sempre falo. A campanha da primeira fase faz muita diferença. Ah, contra o Coxim. Não é... Faz diferença. Contra o Comercial. Faz diferença. Se fosse contra o Dourados, esse jogo era lá em Dourados e eles iam estar com a vantagem do empate. Rapaz, o povo de Inviama tá chorando até hoje, cara. Até hoje, aqui, ó. Tá assistindo o jogo chorando aqui no chat. Gente, supera. De Inviama? Supera. Mas de Inviama eles estão chorando do quê? Que teve pênalti, não foi dado. Pra nós, o Inviama. Supera, gente. Os caras do Inviama, os pênaltis foi pra nós. Tá doido. A Daniele doou R$5 no superchat só pra falar que não foi pênalti, que o cara se jogou. Obrigado, Dani. Continue mandando. Obrigado, Dani. Cincão, manda bala. E a gente tá aqui pra te ouvir mesmo. Pra discordar veementemente, mas pra lutar pelo seu direito de falar isso. O time do povo está liderando o placar 1-0 para o Galo, para o Cobra do Norte. A torcida do Operário parece que está querendo brigar ali, Rogério. Não é possível que eles em 100 contra 2 mil, né? 1-0 para o Cobra do Norte. O Galo vai sendo derrotado. Sentiu o gol. Mondo Costa aí que saiu no contra-ataque e matar esse jogo, viu, Rogério? Bola na área. E aí a falta marcada para a equipe do Costa Rica. Pode acabar o primeiro tempo. Não subiu placa de acréscimo, Rogério. É porque a hora que der empate aí, ele para o jogo. Rapaz, o Costa Rica teve uns 5, 6 pênaltis não marcados no campeonato. Teve um monte de lance contra o Costa Rica. Aí o povo quer lembrar do lance do Luizão, lance de não sei quem. Pelo amor de Deus, né, gente? É o craqueou. Bruninho. Quase o Bruninho chega nela. Amigo, emocionante a torcida hoje. Olha, indescritível a sensação de ouvir a torcida gritando com essa quantidade de gente. Então, para quem for assistir, estiver assistindo depois, gente, ano que vem, vamos trazer pelo menos a metade disso aqui, todos os jogos, que vocês estão vendo quanto faz a diferença. O Crack não perde um jogo se fizer isso, Rogério. 50 do primeiro tempo, o jogo não tem fim. Teve parada técnica? Teve, né? Teve. Mas não para 5 minutos, né? Tá de brincadeira o Renan. Um pênalti não, mas faz um 7, Ramiro. Teve pênalti, né? Teve a parada técnica, então vai. Já tava bom, já. Deixa eu dar um desconto pro juiz.
Só hoje. Pra mim, o Renan até ele tá errado. Tira dali, Rodolfo. Um abraço pro Jaquielson, Vitor Carvalho. Final é bom assim, além de apanhar, ainda apanha e doa dinheiro. Eu li no impulso aqui. Um abraço. Danilo, Loic, alô, Loic. Um abraço pra você, meu irmão. Bola na área, vamos tirar daí. A bola chega e sai em tiro de meta. O craque é gol! Acabou! Final do primeiro tempo. 45 minutos separam Costa Rica da Glória. Foi campeão em 2021, no hexagonal sem torcida. Hoje a gente bate o recorde. 3 mil pessoas aqui no Laertão. Fruto de todo o trabalho feito para que a população estivesse aqui. Não tem portão aberto, as pessoas vieram, quiseram vir. Fizemos mais público que a Moreninha. São 3 anos que a gente faz as 3 melhores campanhas de todos os tempos do Costa Rica. O senhor, à frente disso, como prefeito municipal, a Câmara de Vereadores também apoiando, todo o poder público, também a diretoria do CREC, primeiro com o Melchior, depois com o André, o Sandrinho, montando muito bem esses times. Qual é a emoção, doutor, de estar aqui? Quem sabe, e se tudo correr bem, bicampeão estadual, pela primeira vez em casa, quebrando todos os tabus de todos os tempos, doutor? Ramiro, nós batemos todos os recordes, quebramos todos os paradigmas. Com o mesmo investimento que foi feito em anos anteriores, nós conseguimos ser campeão em 2021, como você falou. Ficamos em terceiro em 2022. Agora estamos na final, um passo, ganhando de 1-0, jogamos pelo empate. Estamos a 45 minutos de sermos bicampeões estaduais. Isso coroa, Ramiro, todo um trabalho que vem sendo feito pela essa administração do CREC que está atual, mas também um trabalho que vem sendo feito há muitos anos. Então, a gente não pode trazer também só para nós, todos os louros, porque o CREC existe, muitas pessoas fazem parte da história do CREC, né? Isso é para nós, o senhor está nos prestigiando, Deus está nos brindando com o presente de nós podermos comemorar. Comemoramos em 2021 o primeiro título do CREC e a possibilidade de agora comemorarmos o bicampeonato do CREC. E agradecer o apoio imenso da torcida. Compareceu em massa, encheu o Laertão. Eu acho que deve ser o recorde de público aqui no Laertão também. É mais um recorde, é mais um recorde que nós estamos quebrando. Para a gente é uma emoção e uma satisfação muito grande. Doutor, lembrando que esse título, ele não é só de quem organiza o Costa Rica. Esse título é de toda essa população querida, quase 30 mil habitantes. Pessoas ordeiras, trabalhadoras, pessoas honestas, que Costa Rica tem uma população diferenciada. E hoje, essa festa que a torcida está fazendo aqui
essa história é feita, escrita, igual o senhor falou, há muitos anos, são 19 anos escrevendo essa história. E esse título é de todo mundo, né, doutor? Sem dúvida, Ramiro. Eu costumo dizer sempre que o diferencial de Costa Rica em relação aos outros municípios do estado é o povo de Costa Rica. É, nós somos uma cidade, sem sombra de dúvida, diferenciada, mas o grande diferencial nosso é o nosso povo. É um povo acolhedor, um povo trabalhador e um povo que está vindo, apoiando aí o Cobra do Norte. É, e vamos agora isso, torcer, e torcer muito. Nosso time jogou demais da conta. Né? O Crec dominou o jogo, não estamos só ganhando, Ramiro. O time está ganhando e convencendo. Né? E agora esperamos fazer um segundo tempo tão bom quanto o primeiro, levantarmos o caneco, darmos mais uma volta olímpica, na graça de Deus. Doutor, só mais uma pergunta. Possivelmente a gente vai ser campeão, se Deus quiser. Amém. E daí vamos ter Série D, Copa do Brasil. A Copa do Brasil já está garantida. A Série D é o próximo passo, 45 minutos da Série D. Vai vir a reforma do estádio, doutor. Eu queria que o senhor falasse para nós sobre essa reforma do estádio e o que, que a população pode esperar do Costa Rica. E eu vou fazer esse papel como torcedor. Ninguém me pediu, mas eu quero pedir para o poder público. A gente sabe que depende também dos vereadores. O ano que vem nós precisamos de mais. A gente precisa de 1 milhão, 1 milhão e 200. Já está defasado fazer com 700, com 600. Então, eu quero, quando eu falo isso, não é nem cobrando o poder público, mas é que a torcida, a população possa entender que o custo de 3, 4, 5 anos atrás, ele triplicou. E a gente precisa que a população apoie para que a gente tenha esse orçamento maior para poder fazer grandes campanhas que a gente tem feito. Ramiro, é claro que ninguém, acho que aqui eu sou um dos grandes torcedores do CREC, um apaixonado pelo futebol. Só que eu sou o gestor do município, eu tenho que gerir o recurso do município. E a gente tem outras prioridades também, além do esporte. Mas é claro que para o ano que vem são 3 competições, né? 4 competições na verdade, né? Então nós temos o Campeonato Estadual, a Copa do Brasil, a Série D e a Copa Verde. Então é claro que o investimento, sem sombra de dúvida, vai ser maior como foi o ano passado. Agora, o que eu falei para o presidente, para a diretoria? Eu falei assim, olha, nós precisamos montar um time bom, um time rápido, um time jovem. Nós precisamos ter uma diretoria que toma as decisões em conjunto. Foi duro para nós mandarmos o Cristiano embora. O cara ainda hoje é o artilheiro do campeonato. Ainda hoje, nós estamos invicto em vitórias. Não tinha nem empatado ainda o time. Tínhamos ganhado todas as partidas. Tinha tomado gol. Só que eu falei para o pessoal, nós temos, para nós, para mim, e para a diretoria, para quem faz parte desse projeto, Ramiro, isso é mais do que futebol. É um projeto, é disciplina, é ordem, é hierarquia, é respeito. Porque nós temos um monte de criança que está na escolinha do CREC, que observa esses jogadores. E ver um jogador fazer um ato desse e não ser tomado uma providência, é um mau exemplo que a gente estaria dando. Então a gente preferiu, falou assim, ó, entre o título e a disciplina e o respeito, a gente fica com a disciplina e o respeito. Mas nós ficamos com a disciplina e com o respeito e vamos ficar com o título, Ramiro. Em nome de Jesus. Amém. E sobre a reforma, doutor? Sim, sobre a reforma do estádio. Esse é um compromisso do governo do estado, que fez conosco. Né? A gente já cobrou essa... Claro, o governador assumiu. Ele falou, Cleberson, eu assumi. Agora vamos botar todas as contas em ordem. Vou tomar pé do estado. E vou cumprir todos os compromissos que eu fiz. Então, vamos aguardar. O compromisso dele é para 4 anos de gestão. Então, esperar. Mas, de qualquer forma, se não vier a reforma o ano que vem, esse ano, né, pelo governo do estado, pelo menos uma parte da reforma a gente quer fazer, que é a parte de vestiário, essa parte, né? Mas vamos aguardar, eu vou ter uma reunião com o governador, vai ver uma previsão. Claro, se tiver uma previsão de daqui um ano e meio via reforma, não vou gastar o dinheiro do município, vou esperar, porque a reforma é completa, já fizemos o projeto, está no YouTube, quem quiser ver o projeto como está, é só entrar no YouTube, está lá, jogar estádio, Laertão, o CREC, estádio do CREC, que vai estar lá o projeto no YouTube. Então, a gente vai esperar para não gastar o dinheiro do município. Mas se não vier o recurso do estado, é um compromisso, quem tem que cumprir é o governador, não sou eu, mas nós vamos cobrar. Isso aí o torcedor vai ter certeza, cobrar, nós vamos. É a cobrança que traz a caixa, que traz hemodiálise, que traz... Foi uma cobrança que, igual o senhor falou, começa antes e vai até que chega, né? A gente faz o que a gente pode, né, Ramiro? Aquilo que é a nossa obrigação fazer, que é ir atrás, que é pedir... cobrar, reivindicar, a gente faz. E aí, aquilo que está ao nosso alcance no município fazer, a gente também faz. Então, a gente conseguiu, em todos esses anos, com o mesmo recurso, na verdade, menos recurso, né, do que dos anos anteriores, montar um elenco e ser campeão. E eu falei para o André, calma, nós temos um 12º jogador, que é o nosso Deus. Então, assim, nós entramos, Ramiro, nessa prefeitura,
pela mão de Deus, e vamos ter muitas vitórias pela mão de Deus. E vamos para a torcida no segundo tempo. Doutor, lembrando que sábado que vem o Costa Rica está em campo de novo, mas daí na categoria de base, o Costa Rica com duas goleadas, já está classificado para a próxima fase. Somos campeão, né? Campeão estadual. Atual campeão estadual. Atual campeão estadual. Às vezes a torcida nem sabe disso, né? Mas o Costa Rica é sub-15, né? É o atual campeão estadual. Então a gente também tem investido na parte de base também para a gente poder garimpar talentos aqui do nosso município também. E no mês de maio, segundo Expo Rica, grandes shows, sucesso e caríssima entrada, né? É, muito caro. Um quilo de alimento, quem quiser, tá? É gratuito. É gratuito a entrada. Quem quiser dar um quilo de alimento para as entidades, Casa da Sopa e outras entidades que vão ser beneficiadas, vai ser muito bem-vindo. Mas é gratuita a entrada, Fala Mansa no primeiro dia, depois a gente tem Murilo Rufo, depois Humberto, a gente Ronaldo. Tem Rodolfo e Ronaldo, né? Humberto Ronaldo, é, eu sou das antigas, né? E domingo a gente fecha com o Almir Sater. Vários shows locais, né? E os shows locais, as Pratas da Casa, não, aí tem a Cavalgada, a Queima de Alho, e nós temos também os Pratas da Casa, né, que vão tocar lá no palco secundário. E se chover na arena? É coberto, mas não vai chover não, mas se chover é tudo coberto, exatamente porque a gente está no mês que é possível chuva, né, nesse período. Então por isso que a gente teve a precaução de botar uma arquibancada coberta. Doutor, fecha então com suas considerações finais, mandando um abraço para esse povo tão querido de Costa Rica e agradecendo. Eu vou deixar para fazer as considerações finais quando a gente for campeão. Então, pode ser? Pode combinado? Ser. Já está convidado para vir então. Para a gente fazer as considerações finais já comemorando o título. Amém. Obrigado, viu, doutor? Eu que agradeço. A gente vai dando continuidade então, prefeito Cleverson Alves dos Santos conversando aqui conosco, falando sobre o sentimento em relação a tá vendo o Crec vencendo essa partida de hoje aqui por 1-0 contra a equipe do Operário Futebol Clube. Quero mandar um abraço para todos os patrocinadores aqui da Crec TV, porque sem vocês, logicamente sem os patrocinadores tanto da Crec TV quanto os patrocinadores do Crec no contexto geral, a gente não poderia estar fazendo futebol, né? A prefeitura ajuda a gente, só que os custos, mesmo assim, são muito acima dessa ajuda, mas a gente vai buscando aí, agradece muito o pessoal da Espaço Fitness, que tem dança, jiu-jitsu, jump, step, musculação. Cuide de sua saúde, faça academia na Espaço Fitness, Avenida José Ferreira da Costa, 172, 999-614160. Conosco também o pessoal da Barateira Tintas. Terça-feira eu vou dar um pulo lá na Barateira, porque lá a qualidade é superior a todas as outras tintas. Coral é na Barateira Tintas, linha completa para a linha comercial, residencial e automotiva. Avenida José Ferreira da Costa, 840-3247-1972 é o número da Barateira. Terça-feira, comprar tinta para pintar meu salãozinho e deixar ele bonitinho. Passos, calçados e confecções. Moda masculina, adulta, infantil e feminina, esperando por você. Passos Calçados na Avenida José Ferreira da Costa, 1678. Um abraço aí pro meu grande amigo, parceiraço, irmão, Egni Flávio, que está recuperadíssimo do seu acidente, ficou em coma por uma semana e impressionantemente está aí hoje com a gente, entrou em campo na cadeira de rodas e está aí participando, assistindo o jogo. Igni Flávio, um abraço para você, meu irmão. A gente está muito feliz em ter você conosco aqui no jogo de hoje. Empório Bebidas e Conveniência, Avenida José Ferreira da Costa, 1976, 3247-1256. É o telefone do Disque Entrega da Empório Conveniência. O pessoal da Empório com certeza está assistindo a gente. Eu quero falar pro pessoal da Empório aí que eu tô desde o dia 1º de janeiro sem tomar uma cerveja. Então, tudo der certo, aos 45 segundos tempo, vocês podem fazer uma entrega aqui de um fardinho de cerveja aqui que eu vou comemorar hoje. Tá bom? Se não der, paciência. É a vida. Vision Art, comunicação visual. Outdoor, placas, banners e adesivos. Avenida J. Gabaron Vargas, 162, 3247-5100. Para você que precisa renovar a sua fachada, para você que precisa de adesivos, plotagem de veículos, fale com
a Vision Art Comunicação Visual. Cruzeiro do Sul Virtual, Paulo Costa Rica, 3247-4544. Dá uma agilizada aqui. Hospital das Baterias, baterias novas, pneus multimarcas, Avenida José Ferreira da Costa, 1008, 3247-1224. É o Hospital das Baterias. Drogarias Ultra Popular, a farmácia mais barata do Brasil, 3247-2231. A única que atende 24 horas por dia aqui em Costa Rica. E pra gente fechar aqui o caneco, por enquanto, Doidão Materiais para Construção, pensou Materiais para Construção, pensou Doidão. Daqui a pouco a gente vai falando aí do Alto Posto Avenida e também da galera da Barateira Tintas. Conosco, opa, da Barateira Tintas a gente já falou. Passos Calçados também, tá difícil aqui, não quer entrar o patrocinador. Lavex Limpeza Automotiva, um abraço pro Marcinho, meu parceiraço. Conosco aqui na Crack TV hoje também. Play Sports, linha completa de artigos esportivos. Aqui conosco também a PS Engenharia. E também a Sanex Engenharia, serviços de engenharia. Vamos lá, gente. Tá voltando, é com você, Ramiro. Começa o segundo tempo aqui em Costa Rica. 45 minutos finais para a glória ou de Operário ou de Costa Rica. O Operário precisa fazer dois. O Costa Rica precisa segurar o resultado. Vamos ver se teve alguma alteração no Costa Rica. Parece que não. Quero mandar um abraço pro Fábio Augusto Caixa d'Água, o Carlinho Caixa d'Água, e pro Carlos Henrique, meu irmão. Esse bicho é motivo da minha inspiração. Que Deus te abençoe sempre, abençoe essa família, sua mãe, Dona Isaltina, sua irmã Isa. Seja Deus com vocês, meu irmão. Quero mandar um abraço pro Rafael, lá em São Gabriel do Oeste, torcendo pelo Costa Rica. Ele mandou um áudio, meu celular carregou e descarregou. E daí não consegui dar, deu 3, 4% de carga e foi. Eu vi que ele mandou mensagem, mas não consegui ver o que ele escreveu. O que ele mandou de áudio. Um abraço pro Rafael. Um abraço pro Luizinho e a Machita. Todos acompanhando a Crack TV. Olha o Costa Rica chegando! O juiz marcou a falta. O Felipe Chaves vai sonhar com o Edson essa noite. Não ganhou uma do Edson até agora. Um abraço pro Nego Rosa também. O pessoal lá do Grupo do São Paulo, Danielzinho Pitoco, o Joel, Juvenal, Jussi, o Donato. Trabalha a equipe do Operário, Juninho. Tenta triangular com o Johnny. Ele pede a falta, se jogou. Rogério, parece que tá cortando, hein? Vai acompanhando, fazendo favor. Tizio. A bola fica com o Marlon. O João Teixeira tá dando bote aqui em cima. João Bigode, coração puro. Coração valente. E o João Teixeira ficou no chão. Não sei se é interferência, mas meu microfone tá cortando. Olha a bola na área, perigosa, olha o Operário chegando. Rodolfo! Por isso que ele é o número 1 do estado. O 72 hoje. Rodolfo opera um milagre. E quero mandar um abraço especial pra minha neguinha, pra Catiúcia. Mandar um abraço especial pra minha sogra, Dona Hilda, também. Rodolfo de novo.
Rodolfo vai fazendo a sua parte. O Costa Rica pode empatar o jogo, mas a vitória está ao nosso lado. O relógio é inimigo do Operário. Falta em cima do Edson. O Edson é um tanque de guerra. O Marlon ficou no chão. 3:50 jogados. Um abraço ao Michael Costa, ao André Bairdi, ao... também ao Luiz Yamashita, ao Iorico Félix, a toda a diretoria do Costa Rica. Um abraço pro Sandrinho, que monta esse time há 3 anos. Um terceiro, uma final que tá virando título e um título. Parabéns, Sandrinho. Um abraço a você e toda a sua família, que é o Silene, o Enzo, dona Marlene, seu Antônio, todo mundo da sua família, Sandro. Irmãs, sobrinhos. Falta perigosa para a equipe do Costa Rica. Rogério, parece que eu estou vendo o Eliseu em campo, hein, Rogério? Parece que o João Teixeira saiu, Rogério. Bola levantada na área, quem é que só por ali? Olha o Costa Rica chegando, a bola vai ser escanteio. E saiu o João Teixeira para a entrada do Eliseu, tá? João Teixeira com a 4. No lugar do Eliseu. Não, o Eliseu tá ali. O João Teixeira tá lá na área. Vamos ver quem que saiu. O Luizão tá lá também, ele botou mais um zagueiro. Já vai querer trancar a casa já. Oh, meu Deus do céu. Vou confirmar quem saiu. O Tizil tá ali. O João Bigode tá ali também. Vem João Bigode, cabeceia. A bola vai saindo em tiro de meta. Parece que é no lugar do Marinho. É no lugar do Marinho mesmo. Só se for por lesão, saiu o Marinho, entrou o Eliseu. O Eliseu entra com a 4, o Marinho sai com a 8. A bola é do Costa Rica. O Léo Júnior reclama de dor. 6:30 jogados do segundo tempo. Rapaz, a emoção é forte. Eu tô com dengue. Já tô sofrendo aqui a desidratação. Mesmo tomando soro, mesmo tomando muita água. A gente vai pro coração, igual esse time do Costa Rica. Enfrentou várias adversidades para estar aqui hoje. Várias provocações, vários não acredito. Mas chegou. Jean, carregou pro fundo. Pela jogada do Jean, o juiz mandou seguir o jogo. Vem Kaique. Bola perigosa pro Johnny. Luizão em cima dele. Luizão faz a interceptação. Escanteio para o Operário, escanteio perigoso. 7:30 do segundo tempo. Eu sou mais você, Costa Rica. Olha lá, bola perigosa. Rodolfo faz mais uma defesa. Rodolfo vai crescendo no jogo. Vai se transformando numa parede intransponível. Vai passando ainda mais segurança que só um goleiro tricampeão do estado pode passar. O Sandrinho é outro que vai sendo tricampeão. Tem muito jogo ainda, é verdade. Mas o tempo vai ficando amigo do Costa Rica. Com um acréscimo menos de 40. Trabalha o Operário.
O Operário começa melhor no segundo tempo. Só deu Costa Rica no primeiro. Vai chegando o Galo. Bola na área, a bola passa forte. Pra ninguém. O Rodolfo disse que foi tiro de meta. O assistente número 2 está dando lateral. Já cobrado, João Teixeira. Bola pra frente, buscando o Edson Carvalho. Falta forte agora em cima do João Vitor. O coração desse time. Pra mim, o grande craque desse elenco. Costa Rica recheado de craques. Jean, Bruninho, Edson Carvalho, Tizil, Luizão, João Teixeira, Rodolfo, Fabinho, Léo Júnior, Marinho. E todo o elenco suplente, muito importante. Ah, pra mim, o João Teixeira é o cara que significa esse time. Grande jogador, jogador de Série B de brasileiro, no mínimo. No mínimo. Trabalha a bola, Operário. Vitor. Pra Juninho. Vem chegando. O juiz marca. O juiz marcou por ali. É. Com um delay danado. Falei, tinha sido um lance paralisado. Daí ele não marcou, demorou bastante. A gente seguiu a locução, mas ele marcou a falta. Atrás, mas marcou. Vem Eliseu. Esse é outro que, se não tivesse se machucado no começo, teria sido titular. Tem muito recurso. De Pernambuco, Brasil. Jogou no Sport, na Malásia, na Europa, na Ásia. Marlon com ela. Vem chegando o Operário. Pra Marlon, bola levantada na área. A bola fica com o jogador, que é Bruninho. Bruninho tem recurso demais. João Teixeira. Falta marcada para o Costa Rica, 11 minutos e 20 jogados. A bola vem para o Rodolfo, que já manda a bola para o João Teixeira. Trabalha com o Luizão. Bigode chega do lado. João Bigode. Para Léo Júnior. Bela jogada do Léo Júnior. Passou por três. Se deixar ali, bate daí. A bola tinha que ter ficado para Costa Rica. Eu falo que o Léo é craque de bola. Podia jogar de volante. É um baita jogador, cara. Deus é contigo, meu irmão. João Vitor. Quase a bola sobe pro Edson Carvalho. Eliseu, corta no meio. Vai ligar no Tizil. Virou pelo lado esquerdo para Fabinho. Olha o lance importante do Costa Rica. A bola não chega no Tizil. Para Jean. Jean para Eliseu, Costa Rica vai trabalhando bola, ganhando tempo. Para Tizil. Começa tudo lá atrás com o goleiro Rodolfo. Quando é marcado o impedimento. Nem disse impedimento não. O assistente estava no mínimo uns 2 metros fora da linha. Pode até ter sido impedimento, mas... E agora o Kaique faz uma jogada horrível, graças a Deus. Kaique pode até queimar minha língua, mas usou tudo que ele tinha naquele primeiro tempo lá em Campo Grande. Bruninho.
Ele vai deixar aqui com o Fabinho. Pra Tizil. É perigoso quando esses três estão juntos. Tizil, pra esse o cara vai. Abre e bate. Abre e bate. Abre e bate. Bateu travado. Edson Carvalho. Tá no chão ali o jogador do Costa Rica, Tizil. Tizil no chão, o Bruninho também ficou. Lance perigoso. Vamos, Costa Rica. Impedimento marcado. A bola é nossa. 14 jogados. Trinta e um mais acréscimos. Vai mexer o Operário. Saiu o lateral direito com a dois. Para a entrada. R$ 2.985 torcedores para uma renda de mais de R$ 22.000. Nós colocamos mais gente do que o Operário lá na Moreninha. O Costa Rica é gigante! Entrou o Wilson na equipe do Operário e também o Irapuã. Saiu o Marlon, o outro eu confesso que eu não consegui enxergar. Bruninho. Pra Jean, pra Bruninho de novo. Bela jogada do Bruninho, levou pro fundo. Chega tirando dali o Vitor. Vem o Operário. Tira Eliseu. Briga por ela, Fabinho. A bola vai ficar pro João Teixeira. Ele vai protegendo. E joga pra lateral. Não quis saber de brincadeira. O João Teixeira. O Operário vai pro tudo ou nada. Agora é o lance de contra-ataque do Costa Rica. Vai vir botar pressão no Operário. Escanteio para o Galo. O placar é de 1 a 0 para o Cobra. Total atenção agora ao Costa Rica. Vamos enviar a energia de 2.985 pessoas para tirar essa bola dali. João Teixeira que corta, vem Rodolfo tranquilo para fazer a defesa. E já sai jogando com o Tizil. Tizil parece que está sentindo, já faz tempo. É hora de mexer. Mas não pode falar. Não pode falar, mas é hora de mexer. Aí, Garcia, pra você, meu amigão. É o craque! Oh! Olha o lance perigoso. Furou o zagueiro, vem Bruninho na cara do gol. Ele só para com o pênalti. Mais um pênalti não marcado. Mais um pênalti não marcado. Um time é o Operário e o outro é o Operado. É contra tudo e contra todos. Lateral pro Operário. O Marlon tá em campo. Ele não tirou o Marlon, não. Levantou a plaquinha errada o assistente. Olha o Operário chegando, Luizão. 30 quilômetros mais rápido que o Irapuã tira dele. Agora o Luizão foi fera demais. O
Irapuã com freio de mão puxado, graças a Deus. Olha o bate-rebate, bola perigosa, fica na mão do Rodolfo. Tem um torcedor do Crec com uma bandeira, com uma bexiga bem na minha frente aqui, rapaz. Tá ruim de enxergar, hein? 18:40 jogados no segundo tempo. Temos mais uns 30, 31. Rouba a bola a equipe do Costa Rica, ela só para o Operário ainda. Pela jogada, a bola fica na defesa. Briga por ela. E ele marca a falta. E agora deixou o braço no rosto do Léo Fernandinho. Recupera bem a bola, João Bigode. Coração puro, coração valente. Bola pra ele. Vai pra cima dele, João. Bola do Costa Rica. Bruninho. Vamos bater 20 jogados. O Crec está a pouco mais de meia hora de ser bicampeão estadual. Vem duas substituições do Costa Rica. O Alisson parece que é um deles. Vai colocar velocidade. Tá certinho o técnico. Porque num contra-ataque o Crec pode ser mortal. Falta em cima do João Vitor, ele deu vantagem. Jean, para Edson Carvalho. Vai nela, Edson. O Edson que protagonizou aquela cena que ele virou um mortal e saiu uma cambalhota e conseguiu sair. Pegou a bola, foi pro ataque. O outro jogo. Voltei. Voltou, Rogério? Rapaz, dando uma mão ali pro pessoal, carregando água, carregando Coca-Cola. E minha esposa tá aqui na direção, Rogério. Mandar um abraço pra Ine, esposa do Rogerinho. Vaga direta pro céu. Saiu no Costa Rica, entrou o Alisson com a 19. E saiu o Bruninho, o autor do gol. Agradecendo aí todo o pessoal, Jaqueline, professor Trindade, Costa Rica tem bons jogadores que poderiam jogar tranquilamente futebol de São Paulo. Jaquelson, Dudu e Nádia, Carlos Oliveira, gente pra caramba, pessoal, hoje fluxo totalmente acima da média, infelizmente, abraço pra todo mundo, vai ficar faltando novamente. Olha a chegada. Olha a chegada do Costa Rica, a bola vem pra Tizil, o Costa Rica no contra-ataque, entrou o Alisson no lugar do Bruninho, João gente, Bigode. Tá chegando, Ramiro. Fala sempre, né, Ramiro, que o pessoal tá cada vez mais assistindo a gente, porque em tudo quanto é lugar tem conexão de internet. E quem tá com a gente também é meu sogro lá, dona Zilda, meu sogro do seu Pedro, meu cumprade Creomar, minha comadre Andressa, todo mundo assistindo lá na fazenda. Olha a chegada. Olha o Costa Rica chegando, um bate e rebate, a bola vai sobrar pro Costa Rica. Caiu o Bruninho? Tem um jogador caído, o Bruninho saiu. Eu não consigo enxergar quem é que tá ali no chão, 10. Parece que é o Jean. Camisa 10. É o Jean. O Crec tem 3 substituição, mas só tem uma parada. Eu não vi se o Eliseu entrou no intervalo ou se ele entrou depois. Eu só pra lembrar, pessoal, não tava aqui, então eu tô totalmente por fora de como é que tá o jogo. Rogério, talvez você também não ouviu. 2.985 pessoas para um público de R$22.800. O Ian Pock doou R$2,20 no Superchat só pra falar que o Flamengo tá perdendo de 3-1 pro Botafogo. Vem João Teixeira. O Jean já se levantou por ali. Lateral para a equipe do Costa Rica. O time do Operário vai ficando sem perna, Rogério.
lateral para o Costa Rica. Edson Carvalho, bela jogada, quase passa. Olha o Edson, e agora ele usou a experiência. O Marlon passou batido. Lateral para o Costa Rica. João Bigode vai deixar para o Fabinho. 24 minutos. Faltam 21 minutos mais acréscimos. E ele marca a falta do Edson Carvalho. Felipe Chaves não está vendo a bola. Vem o Operário. Vai tentando chegar pelo lado esquerdo de campo. Recupera a bola, Léo Júnior. Sai jogando tranquilo, Léo. Olha, dificilmente numa seleção justa do campeonato vai ter um 7-8 do Costa Rica, tá? Rodolfo, Léo, Luizão, João Vitor, João Teixeira, Marinho, Fabinho, Cristiano. Todos são certeza. Ainda mais no jogo de hoje, né? No jogo de hoje, realmente, eles estão acima totalmente. O Operário melhorou bastante, né, em relação àquela última, àquela primeira partida. Só que os meninos hoje também estão acima da média. Daí o Jean foi seleção 7 vezes da rodada. O Tizinho foi um dos melhores jogadores da primeira fase. E o Bruninho é sempre o Bruninho. O Bruninho é letal. O Bruninho é cruel demais. E o Edson Carvalho também merece todos os nossos respeitos e gratidão. Vai sair o Andrei Alba. Vai entrar o número 15 no Operário. Eu sei meu celular, aqui eu sofro. Vai entrar o Adriano, é volante meia. Vai por tudo ou nada o Operário. Sabe que tem 20 e poucos minutos para fazer 2 gols. Quem sabe o craque mata o jogo. Jean para Tizil. Tizil tenta o passe. Aí o juiz marca a falta. Vai amarelar o Tizil. Sete minutos jogados do segundo tempo. Crack TV, torcemos juntos com você. Dezoito minutos mais acréscimos. Chega o Alisson, manda o bola, o Tizinho, bola pro mato, que o jogo é de campeonato. Lance estranho por ali. O juiz diz que é escanteio para o Operário. Sobe o Vitor, sobe também o Felipe Chaves. Vamos mandando energias positivas. Vamos tirar essa bola dali. Parece que o João Teixeira se desentendeu ali. Tem que ter calma o Costa Rica. Falta 20 minutos. Escanteio para o Operário. Bola perigosa.
jogada daí, Costa Rica. Bola levantada na área, quem é que sobe? Foi o Vitor. A bola fica pro Operário. Irapuã pede falta. A bola vai pro lado esquerdo e aí não teve domínio. E aí o Irapuã vai se jogar no chão. Vai vir o 21, Luan Macaé. Vamos ver no lugar de quem. Vai ser no lugar do Tizil. Eu acho que o Eliseu entrou, foi no intervalo mesmo. O Costa Rica vai ter mais uma parada. Vai entrar o Alisson. Parece que no lugar do Jean. Esse cadencia mais a jogada. Chuta de longe. Vamos bater 30 no relógio, 15 mais acréscimos. Entrou Luan Macaé no lugar do Tizil. E entrou também Alisson no lugar do Jean. Dois excelentes jogadores. O Irapuã, que entrou no decorrer da partida, sai mancando. Será que vai precisar ser substituído o jogador do Galo? Do segundo tempo. Vamos para os 15 minutos finais mais acréscimos. Não, o Júnior ligou o motor, disparou de novo. O juiz disse que não foi falta. Ele já se levanta, dá o bote. Johnny vira o jogo pro Marlon. Olha o Johnny, vai tentando chegar ao Operário. Tranquilo, o Fabinho joga a bola para escanteio. Tá muito acuado o Costa Rica, é normal isso. O outro time precisa vir para cima. Precisa fazer dois gols em 14 minutos mais acréscimos. O Costa Rica não pode deixar eles jogar mais. Muita torcida já lá no portão esperando para sair para a avenida para comemorar. Aqui na Zé Ferreira da Costa. Bola na área, tira o João Teixeira. João Teixeira, que talvez o melhor da partida. Alisson, bela jogada do Alisson, se passa. Edson Carvalho briga. Fabinho, a bola explode no Wilson. E vai saindo em escanteio. Mais um escanteio pro Operário. Vamos tirar essa bola daí. Bola alçada na área, quem é que sobe? A bola vai sobrar pro Edson Carvalho. Ele tranquilo, trabalha com o João Vitor. Aí a falta em cima do João Vitor. Fica aí, João. Segura um pouquinho o jogo. A torcida pede Guilherme, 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 o filho da casa. Ele chamou alguém lá, vamos ver quem foi. Vem o Operário. Lance perigoso, Irapuã jogou lá no posto de gasolina. Não é todo ano não, Irapuã, que dá certo o chute errado. Como o próprio nome fala, chute errado. Sorte demais também. Dezessete mais acréscimos. Vai virando uma contagem regressiva. Fabinho, bola pra frente, vai brigar o Alisson. Bela jogada do Luizão, o juiz marca a falta. E
a torcida empurra o craqueou, craqueou. Vai mexer. Confesso que eu não enxerguei quem foi, Garcia. Você viu? Entrou o David Lucena no lugar do Edson Carvalho. Parabéns, Edson. Que jogada você e o João Vitor protagonizaram pro título, pro pênalti. Pro título ainda falta. 10 mais acréscimos. Vai chegando Costa Rica. Escorregou. A bola sobra pro Operário. 11 mais acréscimos. O Operário vai precisando de um verdadeiro milagre. Tá lá no jogo. Na minha frente aqui minha sobrinha Isadora e também a filhinha do Renan. A Emanuele. As criancinhas torcendo para Costa Rica. Luan Macaé, a bola do Crec. O juiz deu lateral para o Operário. A torcida vai fazendo a festa. A bola do Costa Rica. O relógio vai virando o inimigo do Operário, mas também vai deixando o torcedor do Crec ansioso. Seis jogados. 9 mais acréscimos. Vai vir um 7 de acréscimo. Tem mais 16 minutos de jogo. Alisson para Léo, para o Alisson. A bola é cumprida. Luta Léo, a bola sai, tiro de meta. Tem jogo ainda. O campeonato ainda não acabou. O Operário é grande, mas o Costa Rica tem se mostrado gigantesco. Uma cidade de 30 mil habitantes colocando no estádio o mesmo tanto de gente, mais do que colocou Campo Grande, o mesmo tanto que colocou Dourados. O jogo vai caminhando para a parte final. Costa Rica vai escrevendo uma nova história na sua página. Vai se igualando em títulos com a SERC. Vale dizer que a SERC tem 2 títulos da B também. É grande a SERC. O Operário maior campeão, segundo é o Comercial rebaixado. Terceiro é o Sênio, quarto é o Águia Negra. O quinto é a SERC, o Costa Rica vai virando o sexto colocado. Vai vencendo a sua primeira final. A torcida grita é campeão. Tem jogo ainda. 7 mais acréscimos, mas é ensurdecedor o Laertão. Na bola, seu Renan. Trinta e oito. 7 mais acréscimos. Menos de 15. Vamos matar esse jogo. E agora falta clara, falta amarelo. O Renan não tem cartão. Thank you.
Bola do Costa Rica. Aqui a gente está só na torcida também. Está no sacrifício, está no limite. Um abraço, Marcos Pergentino, meu pai. Bola para frente, briga Costa Rica, David. 39, 6 acréscimos. Tem de 10 a 12. Vem Johnny. Não deixa bater não. Trava João Teixeira, um guerreiro. E agora vai brigar o David. Ele, o Felipe Chaves, ele deixa o braço. O David ganha na bola. Ah não. Agora ele dá cartão amarelo pro o Alisson. O Alisson. Vamos chegar a 40. Um abraço, Gilmar Matos, Hugo Carneiro, Ronald Regis. Gian Nascimento. Juliano Cavalcante, Robert de Almeida. Gilmar Matos, meu irmão. Tira mais uma, Luizão. 5 mais acréscimos. Vamos ter mais uns 10 de jogo. Tem jogo ainda, o Operário tá vivo. Agora é só coração. Vem, David. Aí o juiz marca a falta. O Felipe Chaves, que já era pra estar expulso, vai à loucura. O Costa Rica vai colocando uma mão na taça. Vai se aproximando a segunda mão. Se defende como pode o Costa Rica. Vem Luan Macaé. A bola vai sobrar pro Fabinho, tranquilo. Fabinho, bola pro Mato, que joga de campeonato. Podia sair jogando, Fabinho. Tem muito jogo ainda. O Costa Rica, que foi campeão em 2021 lá em Campo Grande, jogando contra o Comercial. Saiu perdendo por 1-0, virou para 4-1. Vai ter a oportunidade de ser campeão em Costa Rica. Bola na área, vem Rodolfo, e dá pro Errou um gol na cara do goleiro. Voltou ao normal, Irapuã. Fala pra você, Garcia. Foi aquilo lá, foi mais sorte que juízo. 42. Se der muito acréscimo, vai dar 7, temos no máximo 10. Se der o normal aí, que é um 5, temos 8. Briga o Costa Rica. Léo Júnior. Um leão em campo. Parabéns, Sandrinho. Que timaço que você montou, meu irmão. Que elenco incrível! O Luan vem pra torcida. 43. Só um milagre pra tirar o troféu do Crack. Coloca as duas mãos na taça. 2 minutos mais acréscimos. A torcida do Costa Rica é campeão, nem é acostumada a comemorar para falar bi, é bicampeão se for, e vai ser se Deus quiser. Vamos gritar bicampeão. Vem o Operário. 1 minuto e 30. Segura o jogo, bela jogada. Pro Alisson. Começa atrás o Alisson. Não perde essa bola aí não. Recupera a bola, Operário. A bola tem que ficar no nosso pé. Tem que tocar a bola.
Vem o Operário, chute de longe! Rodolfo! Seu irmão Rodrigo foi campeão catarinense. Você vai ser campeão estadual sul-mato-grossense, Rodolfo. Você vai ser tricampeão. Uma com o Comercial, duas com o Crec. Um abraço para o Lucas Nepomuceno. 2.985 pessoas por uma renda de 22.800. R$ 44,30. Não subiu o tempo regulamentar ainda. Minuto final. Olha o David. Olha o David. É lateral para o Costa Rica e agora a bola tem que ficar aí nesse cantinho. 6 minutos de acréscimo. 6 minutos separam Costa Rica da glória. Tô no meu limite físico aqui. Assim como os jogadores do Costa Rica colocaram o seu máximo em campo. Há bastante jogos fazendo isso. A dengue não ia me machucar, não ia me atrapalhar de estar aqui não. Olha o chute de longe, Samuel. Vem o Operário, minutos finais. Estamos no acréscimo. Falta 5 minutos. Vem David Lucena. Eu falava que eu acho que o David Lucena vai fazer o gol do título ali, o último gol. Aí ele chamou para dançar. O Felipe vem dar o pontapé. Covarde, Felipe Chaves. Você que já devia ter sido expulso. O Renan não marca nada. Você foi mal na final, Renan. O Felipe Chaves foi covarde o jogo inteiro. E você não marcou nada. O Felipe Chaves não representa o Operário. Foi covarde. A pergunta é que não quer calar o Hugo Carneiro. Será que o Thiago Lopes de Farias vem para a festa da Garda ou não? Essa é a pergunta que não me cala. Thiago Lopes, o maior crequiano enrustido de todos os tempos. Cadê ele aqui na festa, Thiagão? R$ 47. Vamos a 51. Agora é dar o tapinha de lado e segurar o Eliseu e o Alisson com a bola. Deixa o Operário vir fazer a falta. O João Vitor, Bigode bateu por cima do gol. Três minutos e meio para o fim do jogo. 3 minutos e meio separam o Costa Rica da glória. O Operário ainda tem chance, precisa fazer 2 gols em 3 minutos e meio. Parabéns, seu Fernando Estrigueta. Parabéns, seu Reinaldo. Olha o lance do Irapuã. Gol do Operário. E agora é emoção. O Irapuã, que gosta de fazer gol no Costa Rica. E eles têm 3 minutos para virar o jogo. Jesus Cristo amado, ele que tinha errado um gol assim. Será que o Thiago não vem para a festa da Garden? Gol do Operário, será que o Thiago não vem para a festa da Garden? R$ 48,40.
A torcida do Operário canta forte, o Galo é guerreiro. Parabéns, seu Fernando Estrigueta, seu Reinaldo, mordomo e massagista, Thaís, seu terapeuta, Sandrinho, diretor, Ponga, braço direito. Também ao Valdeir, auxiliar, ao Rodrigo, preparador físico, ao Betinho, treinador de goleiros. Parabéns a todo o elenco. 2 minutos para o fim. Lateral para o Costa Rica. Costa Rica tem que ter experiência agora. Amir, já estamos por aqui para a gente conversando com o pessoal. Nesse finalzinho. E pegando as movimentações dessa emoção que vai ser enorme, com certeza. Aqui. 1 minuto e meio para o fim, Rogério. É emoção total. Agora é hora de segurar a bola. Faltou experiência para o Costa Rica. Tomou um gol. A bola é nossa. Bate curtinho. Toca a bola. Isso, Eliseu. Luan Macaé, minuto final. A bola é do Costa Rica. Último minuto, 50 segundos, separa um craque do bicampeonato. Bola pra frente. Tira daí, Léo. Afastou, Léo. Vem, João! Teixeira! Acabou! O Costa Rica é bicampeão estadual! É bicampeão! Acabou! Coloca a música. Bicampeão estadual! O craque escreve história! A festa é lá na Garden! Escreve uma história linda! Bicampeão estadual! Vamos pra cima deles, craque! É indescritível essa emoção! O Costa Rica empata o jogo e a melhor campanha leva o Costa Rica ao título. Tizil está aqui com a gente, Ramiro. Pega aqui, Tizil. Grande emoção, está sendo campeão aqui em Costa Rica, depois de um trabalho muito complicado, que teve muito bom, depois deu uma caída e agora vocês consagram essa vitória enorme com o título. Parabéns, manda um abraço para todo mundo que está assistindo vocês aí na Crack TV. Muito obrigado pela torcida, pelo apoio de todos. Desde o começo, provamos que a gente merecia ser o campeão. Altos e baixos teve, mas a gente provou que merecia ser o campeão desde o começo. Muito obrigado a todos que estão assistindo aí. Essa vitória é para vocês. Parabéns, Titio. Muito bom. A gente já vai... Aqui. Um abraço também, Rogério, ao Dr. Marcos. Um abraço ao André Baird. Presidente, um abraço tá aqui. À diretoria. Um abraço à Dona Mônica, o Fernando, que corta a grama. A auxiliar da Dona Mônica. Pessoas importantes nessa caminhada. Toda gurizada aqui, lembrando aí pro pessoal que tá assistindo a gente, que antes de diretoria a gente nós somos grandes amigos aqui, então a comemoração fica forte e a gente não consegue conter as emoções, lógico. O André aqui cumprimentando, Luizão, Jerominho. André, presidente, fala pra gente qual que foi a sensação de depois de alguns altos e baixos poder estar gritando, soltando o grito de campeão aqui depois de tanto trabalho, de tanta dificuldade que teve nesse ano. Nesse momento é só gratidão, agradecer essa torcida maravilhosa que proporcionou a festa mais linda que eu já vi na minha vida. Gratidão a Deus e a nossa diretoria, gratidão a Deus por termos chegado aqui. Agradeço nossa diretoria, agradeço todos os patrocinadores. Muito obrigado por acreditar no projeto do CREC. Agradeço a todos, que Deus abençoe. Agora vamos comemorar, Rogério. É nóis, André. Abraço, meu irmão. Parabéns. A galera vem aqui cumprimentando a cidade. Luan também, Luanzinho, parabéns. Você, como sangue de Costa Rica, teve fora, volta agora. Bicampeão, já na volta, Rogério. Bicampeão estadual, cara. Bicampeão. Isso é pra poucos, tá feliz pra caramba. Qual que é a palavra que você tem pra passar aí pro pessoal de Costa Rica? Primeiramente, agradecer a Deus por tudo. E a meu time do coração, na minha casa, Costa Rica. Parabéns pra essa torcida maravilhosa. Vocês são o 12º jogador de Costa Rica. Irmão, sem palavras, só gratidão a Deus. Terceiro campeonato, segundo título. Agora é toda de Deus.
Tá certo, Luan. Parabéns mais uma vez. E a gente vai conversando com todo mundo aqui. Já tá por aqui o Alisson também. Alisson, parabéns, meu irmão. Felicidade pura. Um ano difícil, de muito trabalho, altos e baixos, mas agora tem um grito que estava entalado aí desde o começo, de campeão, para pegar e fechar essa temporada com chave de ouro. Que isso, a campanha que nós fizemos, cara, foi gratificante demais. Ia ser muito ruim se nós não fechássemos com chave de ouro, que era com o título. Porque a campanha que nós fizemos, com o grupo que nós tínhamos, teve altos e baixos, mas graças a Deus finalizamos com o título, mais importante. Rogério, um abraço aí pro pessoal, o Ramiro. Rogério, fala pro Alisson que eu tô mandando um abraço pra ele. O Alisson teve caráter demais, foi um grande ser humano e ele colheu o que ele plantou nessa vitória, esse título importante. O Alisson, grande jogador, o Alisson, parabéns. Muito obrigado, Ramirão. Essa torcida maravilhosa. Hoje eu tive o privilégio de minha filha sair de Brasília pra vir me assistir. Isso não tem preço, cara, eu tô muito feliz, cara. Alisson, obrigado, meu irmão, parabéns. A gente vai seguindo aqui. O Vino também vai nos acompanhando aqui com a câmera. Marinho por ali. Vamos ver se a gente conversa com o Marinho, Rogério, aqui também. Doutor Cléber está passando mal aqui. Emoção, Rogério. Do jeito que ele estava, eu imaginava que isso ia acontecer mesmo. É. E a gente vai falando. Quero ver se eu vejo o Bruninho, cara. Garcia. Deve estar. Filma nós aqui. Todo mundo animado aqui. Chegou por aí, Garcia. Faz o corte aí. Espera aí que nós vamos fazer um corte aqui rapidinho, Rogério. Garcia, vira. Estou aqui com o Dr. Cleverson, já as imagens. Dr. Cleverson, vereador Arthur, nós tínhamos combinado, a gente ia conversar no final do jogo, campeão, bicampeão, a torcida não está nem acostumada a gritar bicampeão, e agora grita bicampeão. Doutor, o senhor falava que vinha para agradecer no final, doutor. Faltou o ar, Ramiro, faltou o ar, eu passei, eu dei uma tremida de base ali, quase que eu desmaiei. Só agradecer. Agradecer a todo mundo, torcida, toda a diretoria. Quem vê esse trabalho, Ramiro, não sabe o que tem por trás. Uma galera voluntária. O presidente André, quem acha que ele ganha alguma coisa, está redondamente enganado. Ganha nada, mas se dedica mais do que aos negócios dele. Uma diretoria que se reúne o tempo inteiro, acompanha os treinos, toma as decisões em conjunto. Como eu disse, mandar o Cristiano embora foi difícil para nós. Mas nós optamos e optamos certo. E isso premia o Sandrinho, que tem nos ajudado muito. Premia toda a diretoria. Premia o nosso presidente de honra, Melchior, que desde 2021, quando foi o presidente, foi campeão. Mas premia o trabalho do André. Premia esse cara que tem sofrido pra caramba. Que é a vida dele isso aí, cara. Parabéns, André, parabéns à diretoria do CREC, parabéns a todos. Não vou falar mais nome para não ser injusto. Parabéns à torcida, parabéns Costa Rica. Obrigado, doutor. Vereador Arthur, em seu nome, vereador, eu queria que você falasse. Eu queria que você falasse aqui, Arthur. Você é irmão do André, vereador de Costa Rica, a Câmara de Vereadores faz esse belíssimo trabalho, aprova o recurso que vem para o Costa Rica Esporte Clube. O presidente é o Ailton Amorim. Mas você está aqui presente agora, você pode falar em nome da Câmara de Vereadores, com todo respeito aos outros vereadores, que nós prestigiamos todos eles. Fala a emoção desse bicampeonato. Ramiro, a emoção é grande porque são as três melhores campanhas do CREC na história. Essa gestão já ficou conhecida como a gestão do esporte. Parabéns ao André Barrico, parabéns à equipe técnica, parabéns ao Sandrinho, parabéns à Câmara de Vereadores que nunca se furtou na hora de aprovar um projeto de convênio. Parabéns para o nosso prefeito. Isso aqui é resultado de muito trabalho. Isso aqui, muito parabéns para o André, que abdica das coisas pessoais dele para poder cuidar desse time. Então, parabéns a todos os envolvidos. É merecido o título. 2.985 pessoas, num recorde de público da história do Costa Rica Esporte Clube. Mais gente do que lá na Moreninha. Não é para poucos, né? 1.500 pessoas de média o ano que vem, se Deus quiser. Espetáculo mais do que merecido pro nosso povo de Costa Rica. É para isso aqui que a gente trabalha, Ramiro. Glória a Deus. Glória a Deus. Um abraço, Arthur. Obrigadão. Rogério, tô com você aí, Rogerinho. Antes, então já que o Rogério, a hora que você der chamada aí, Rogério, a preferência é sua, tá?
Mas... gente já vai aqui então, ô Ramiro. Deixa eu ver se o Vino consegue pegar diretamente. Vamos bater um papo aqui. O Michael quer da diretoria. Fala pra gente, Michael, como que foi o ano? Aí... Rogerinho, tá pipocando seu microfone, Rogerinho. Chegar um pouquinho mais perto aqui, Ramiro, que aí vai dar uma reduzida. Melhorou. Michael, como que foi o ano, né, com tantos acontecimentos, né, técnico saindo, tivemos que mandar jogador embora, depois, né, alguns altos e baixos, mas esse final de trabalho, coroando com o campeonato, você que é o tesoureiro do clube sabe como que é difícil manter as contas em dia, né? Você resumiu bem, muitos altos e baixos, a gente começou, teve um início de campeonato muito bom, avassalador, e de repente começaram os problemas, perdemos nosso artilheiro, o técnico pediu para sair, contratamos um novo técnico, que era uma certa indecisão, e aí maus resultados, desconfiança da torcida, mas a gente conseguiu mostrar que veio, fruto de muito trabalho, e tamo aí, esse bicampeonato aí, a torcida lotou o estádio hoje, marcou presença, era o que a gente precisava. E graças a Deus, a gente se saudou bicampeão. Ano que vem tem mais. Tá certo, Michael. Parabéns, meu primo. A gente vai trabalhando junto aqui no Costa Rica Sport Clube, sempre para fazer esse melhor trabalho. Rogério, que assim que você tiver. E se tiver mais alguém para chamar aí, você chama, tá, Rogério? Quero desde já agradecer em nome da Crack TV, a todos os patrocinadores da Crack TV. E agradecer as nossas famílias, do Garcia, minha, do Vino, do Rogério. Nós saímos muitas vezes de madrugada, com orçamento apertadinho, corremos risco, quantas e quantas vezes a estrada quase levou nossas vidas embora, mas nós estávamos lá. Fomos humilhados pela polícia, humilhados pela imprensa, fomos atacados de todas as formas possíveis, mas nós conseguimos. Hoje eu com Covid, o Rogério já fez com febre. O Garcia já fez com febre, Covid não, desculpa, dengue. Eu com dengue, e nós já fizemos pelo menos um jogo cada um com febre. E levamos com todo o coração o Costa Rica por onde ele passar, empurrando a Cobra do Norte. Então agradecimento ao Vino, ao Garcia, ao Rogério e a mim também, graças a Deus. Ramiro, parabéns, a gente... com certeza conseguiu melhorar um pouquinho nesse ano e agradecer principalmente a nossa torcida, que esse ano mostrou que tem uma condição enorme de mudar, de melhorar, de vir para cima e torcer pelo Costa Rica Sport Clube, fazendo aí a diferença pro CREC, né? Então, tem nem comentário de como que foi esse ano. Parece que pela dificuldade é um gostinho a mais, né? É um pouco mais gostoso ter esse título nesse ano. E a gente realmente fica muito feliz por todo o apoio que teve na torcida. Onde a gente vai andando aqui, né? O Vino mostrou no momento. Olha o Rodolfo aqui com a gente também. Eu vou bater um papo com o Rodolfo. Rodolfo, chega aqui para falar com a gente. Hoje você está concretizando mais uma grande fase da sua vida. 3 títulos estaduais. 72 partidas pelo Costa Rica. Fala pra gente o que você tá sentindo nesse momento. Nossa, carinhoso o Luizão aqui, ó. Fala pra gente qual que é o sentimento que você tá tendo nesse momento. Levantou a taça como capitão e hoje aqui Deus tá me proporcionando viver esse momento de levantar a taça junto com meus companheiros. Então, feliz por essa marca histórica, 72 partidas. Cara, só agradecer a Deus e a todas aquelas pessoas que torcem por mim, que sempre estiveram do meu lado. Um abraço a todos. Rodolfo, você, ídolo no Comercial, ídolo no Costa Rica, ídolo na Viraiense. Lá em Coxim você não chegou a jogar, porque quando começou o Coxim já tinha dado uma pausa. Mas é amado em Coxim, respeitado em Coxim. E lá em Coxim o chocolate nos ajudou demais na conta. Então um abraço a toda a cidade de Coxim, onde o Rodolfo e o Rodrigo são celebridades lá, graças ao fruto do trabalho prestado. Parabéns, Rodolfo. A gente leva como lição de vida ser humilde em qualquer lugar. Lógico que a gente comete erros, como qualquer ser humano às vezes, mas Deus e aquelas pessoas que sempre estiveram torcendo por mim. Meu pai, que eu tenho certeza que está lá em Campo Grande,
acompanhando agora. Um abraço a todos, obrigado por terem acreditado em mim. Valeu, Rodolfo, aqui com a gente. Abraço, meu irmão. Rogério, torcida. Um título importante também pro Betinho, que tá, talvez é o profissional há mais tempo, ele e o Sandrinho na equipe do Costa Rica. O Sandrinho tem mais partidas, né, Ramiro? Tem mais que o Betinho. Que o Betinho, mas o Betinho tem mais de 150. Betinho, então, o Sandrinho, são, se eu não me engano, são 172. Acho que são 152. É 52? É, eu acho que é 152. Era 150 lá em Aquidauana, teve mais 5 jogos, 157. E o Betinho, ele em 2021 acabou brigando com o goleiro, foi embora. E agora, finalmente, campeão estadual. Ele, filho do Heriberto, um dos maiores goleiros do Mato Grosso do Sul. O Betinho, o melhor preparador de goleiros que já existiu no Mato Grosso do Sul. Finalmente, é campeão estadual. Finalmente, levando orgulho, levando alegria para o seu pai, o Heriberto, que é o Betinho de verdade, um dos melhores goleiros do Mato Grosso do Sul, levando alegria para Aquidauana, todo mundo torcendo para nós aqui, Gilmar Matos, Ronald Regis, Juliano Cavalcante, e o Betinho que em 2021 teve um problema lá com o goleiro, acabou saindo, não levantou a taça, mas foi fundamental naquele título. E hoje, o grito de é campeão, depois de anos sem fazer uma final, o Betinho pode gritar, é campeão. Boa, Ramiro. Fico feliz pelas palavras suas aí. E primeiramente agradecer ao pai do trabalho, que nos permite fazer esse trabalho, ele que nos dá o dom, ele que nos sustenta a cada dia. E ele sabe que não foi fácil. E agradecer a ele, agradecer ao pessoal que torceu por mim aí. Agradecer a minha família, minha mãezinha que está numa cama há 12 anos, que torce todo dia por mim. Meu pai, meu filho, meu irmão. E hoje eu posso dizer que eu sou campeão com o time do meu coração. Isso vale muito, velho. O melhor preparador de goleiros de todos os tempos do Mato Grosso do Sul. Esse é Betinho. Betinho, parabéns, meu irmão. Fico muito feliz de ter a possibilidade de estar aqui com você. Comemorando, infelizmente, por coisas da vida, em 2021 não pôde estar aqui conosco, né? Não teve continuidade, mas volta e coroa mais uma vez esse trabalho, que teve 2021. Uma participação total sua, isso é indiscutível. E agora 2022 para vir coroar de vez esse título e mostrar o quanto você é importante para o Costa Rica também, para o povo de Costa Rica que adora você. Parabéns de todo coração e ano que vem tenho certeza que a gente vai conseguir fazer um trabalho ainda melhor. Apenas gratidão. Cortou, Rogério. Oi. Tá cortando. Só funciona comigo. Aqui, ó, Betinho. O negócio tá doido, cara. Fala um pouquinho mais. Não tá saindo. Olha não. Só, cara. Ué. Tá funcionando só aqui comigo. Vamos ver aqui agora. É a posição mesmo. E somente ser grato. Agradecer a Deus, agradecer a cidade de Costa Rica, agradecer o CREC, que são quase 12 anos do clube e hoje podemos dizer que nós somos campeões pelo CREC. Isso é um motivo de muito orgulho para mim e de muita satisfação. Hoje eu estou realizado e vem mais sonhos ainda ser realizados. Trabalhar, primeiro vamos comemorar, depois a gente trabalha mais pro ano que vem, beleza? Tá certo, Betinho, um abraço. Rogério, quero agradecer, Rogério, todos os atletas e comissão que tiveram no Costa Rica esse ano. Muitos não virão porque vão para outros times, para outras histórias, mas agradecer cada jogador desse elenco. Eu vou tentar lembrar todos. Ramiro, o Dr. Cleverson quer bater uma palavrinha aqui com o Betinho, rápido. Beleza. Quero agradecer a todo mundo, em nome do Betinho, agradecer toda a equipe por trás desse projeto, que muita gente tem conhecido, voluntários por trás desse projeto, que trouxemos o título em 2021, terceiro lugar em 2022 e bicampeão em 2023. No seu nome, na sua pessoa, Betinho, agradecer a todos que deram sangue e que amam o time do Costa Rica. Tá certo, doutor. Parabéns, obrigado. Ô, Rogério, o Oi. Sandro tá fácil aí. O Sandro é o cara que montou esses três times vitorioso. Talvez o grande nome, o grande nome, talvez, desses títulos. Enquanto isso, eu quero agradecer a todos que participaram. Rodolfo, Matheus Gutes, Israel, Breno Ricardo, Léo Júnior, Quintanilha, também o Eliseu, João Teixeira, Luizão, Kaique, Vitor, Fabinho, Arthur, Gabriel Henrique, Edson Carvalho, João Vitor, João Bigode,
Marinho, Lucas Kaique, Guilherme, também o Vitinho, o Jean, também o Alisson, também o Alisson, Luan Macaé, Luan Carvalho, Tizil, Bruninho, Jean e o ataque, David, Lucena, Marcos Vinícius e o Cristiano. Agora aqui conosco, o Ramiro, tá o cara que colocou, assim, dizer assim, que fechou a tampa do caixão e tá proporcionando essa alegria pra gente, autor do gol do título. Bruninho, meu irmão, parabéns, cara, parabéns. Né, é uma responsabilidade muito grande que você pegou e olhou ali e falou assim, eu vou. Foi, fez o gol, né, e tá coroando a torcida com muita felicidade. Como que tá o sentimento hoje e essa alegria? Muita alegria, né, que a gente tá sentindo nesse momento. Aqui ano passado, apesar de ter feito um bom ano com o Crec, não fui campeão estadual. Qual o sentimento que eu poderia ter conquistado o título ano passado, mas... coroou nosso trabalho, me coroou com um gol hoje na final. Estava preparado para esse pênalti, treinei durante a semana. Agradecer o apoio de toda a torcida, a diretoria, todos os jogadores pelo trabalho que foi bem feito. Em 3 anos o Crec conquistou 2 títulos, né? Eu acho que está no caminho certo, é manter essa pegada aí que tem muitas conquistas ainda pela frente. Só deixar o meu agradecimento a todos que compareceram aqui hoje. Tá certo, Bruninho, obrigado, meu irmão. Opa, batidinha, diga. Bruninho. Bruninho, só um pouquinho aqui. O Bruninho é um cara... O Ramirão falando aqui, tá, Bruninho? Bruninho é um cara muito humilde, sempre foi educado. Um cara ímpar em elenco. Eu falo que o Bruninho, João Vitor, João Teixeira, e muito, o Léo Júnior e muitos outros aí desse elenco são pessoas muito acima da média, tanto tecnicamente quanto profissionalmente. E o Bruninho, ano passado, talvez foi o melhor jogador de Costa Rica e não conseguiu ser campeão. Esse ano, o Bruninho só fez jogos bons, mas só tinha feito um gol de pênalti. E no outro campeonato, vários gols de chute de longe, mas quis Deus e o destino que para coroar a sua passagem aqui, Bruninho. Eu duvido que o Bruninho passe pelo Costa Rica de novo, porque é um jogador incrível, deve ir para equipes cada vez maiores. É um jogador que jogaria a Série B do brasileiro, no mínimo, no mínimo. Então eu acredito que pode ser uma das últimas passagens do Bruninho por aqui, mas quis Deus que nesse dia tão especial de 30 de abril ficasse na história, que o gol do Crec, do título, do bicampeonato, da primeira final, fosse do Bruninho. A torcida, né? A gente sabe, como eu falei, eu passei aqui no passado, fiz um bom ano, mas eu fiquei com o sentimento que podia ter conquistado o título estadual, mas esse ano a gente conquistou aí desde o começo, quando a equipe foi apresentada, a gente falou no dia 27 de dezembro que esse grupo tinha sido montado para ser campeão. E hoje foi coroado o trabalho, agradecer a todos novamente pela torcida que compareceu, acho que bateu o recorde de público, né? Então acho que agora é só a gente fechar. Como eu falei, eu acredito que eu deixo uma porta aberta aqui pelo trabalho que eu fiz, mas a gente sabe como é o mundo de futebol, né? A gente hoje está aqui, outro está em outro lugar, mas eu acredito que é uma porta que eu deixei aberta aqui e somente agradecer por toda a confiança no meu trabalho. Tá certo, Bruninho. Obrigado, meu irmão, parabéns. E que vá para longe. A gente geralmente fica triste em dizer isso, mas... é a torcida que a gente tem para os jogadores aqui no Costa Rica, a gente sabe. É a nossa como gratidão, é o Costa Rica, né, Rogério? A gratidão que a gente tem, eu sempre torço para os jogadores. Que vá para longe, que vá para um time da Série B, da Série A, que vocês têm talento e merecem. Um abraço, obrigado. E a gente vai continuando. Rogério, eu vou deixar o microfone com o Garcia. Sandrinho, aí, pode. E vou descer pro campo aí. Pode falar. Eu vou deixar o microfone com o Garcia e vou descer aí. Tranquilo, amigo. O Sandrinho agora, Ramiro, a gente não vai conseguir falar com ele, que ele já está ali, já está participando da premiação. A gente vai deixando ali para ele. E por enquanto, vamos ficar só com as imagens. E eu vou aí para cima, porque por enquanto, ô Vino, eu vou encerrando os meus trabalhos por aqui nesse ano de 2022 com muito calma, cara. Hoje eu tô muito calmo, e desde de manhã eu falei pro pessoal que eu tava muito calmo. Hoje eu dormi muito bem, eu que sou um cara que tem ansiedade, né, que toma uns remédios lá para ficar calmo, dormi muito tranquilo de ontem para hoje, acordei cedo, vim para cá trabalhar lá umas 7 horas da manhã, né, e tô bem tranquilo, tô descansado, então é impressionante como um dia que dá tudo certo, as coisas correm muito bem. Quero mandar um abraço ali pros meus amigos, do Operário Esporte Clube, o Endrigo e o Rodrigo,
pessoal do Operário que foi extremamente gente boa com a gente, na partida, agora na primeira partida lá em Campo Grande, né? Agora vieram aqui, conversaram, a gente sentou, deu risada, brincou bastante. Então parabéns aí o Rodrigo e o Endrigo, também fazem um trabalho muito legal na Operário TV. E eu torço demais, mas demais mesmo, para que todos os clubes de Mato Grosso do Sul tenham uma estrutura de transmissão online para a gente poder fazer o futebol do nosso estado crescer cada vez mais. Um abraço para todos, de todas as equipes que estiveram no Campeonato Sul-Mato-Grossense 2023 e que a gente possa estar contribuindo para o futebol de Mato Grosso do Sul crescer cada vez mais, porque isso tem uma grande estrutura que também gera emprego para bastante gente e que pode possibilitar ter um crescimento ainda maior, que a gente sonha, sabe das dificuldades, mas sonha que o futebol de Mato Grosso do Sul seja grande. Então, um abraço para todas as equipes e que no ano que vem a gente tenha um campeonato ainda melhor. A gente vai para a câmera superior e, por enquanto, pedir para o Vino para ir lá no palco, Vino. E a gente vai subir ali em cima para ir verificando e avaliando as imagens. E o Vino vai lá em cima para pegar bem de pertinho as imagens aqui com o Costa Rica Esporte Clube. Um abraço para vocês. Daqui a pouquinho eu volto para a gente continuar conversando. Agora sim. Ô, Vino, agora você pode dar um pulinho aqui. Vamos aproveitar. O Ramiro também está por aqui, o Sandrinho. E agora a gente vai conversar com o Sandrinho aqui em campo. Meu irmão, parabéns. A sensação é indescritível, né? De estar aqui no campo, sendo campeão. Você é campeão de jogos pelo CREC. O que mais teve partidas contando os jogos como profissional no campo e agora como parte da diretoria, né, na diretoria de futebol. O sentimento é sempre especial, porque está sendo campeão aonde nasceu, né, Sandrinho? Rogério, falo que na verdade ainda minha ficha não caiu, cara. Felicidade imensa, gratidão imensa pela oportunidade de estar aí à frente da equipe da minha cidade, né? Não consegui, infelizmente, como atleta, ser campeão pelo Costa Rica, mas em 3 anos aí são 2 títulos e 1 terceiro lugar. E a felicidade imensa, cara, de poder compartilhar isso com todo costarriquense, com a minha família. Acho que dinheiro nenhum no mundo paga isso aí, essa felicidade que eu tô sentindo, cara. E, Sandrinho, eu gostaria, você que tá aí há tanto tempo, você sentiu uma mudança de postura da torcida nos últimos anos? Volta a ter uma confiança, né? E hoje foi um espetáculo, né? Rogério, volta. É todo lugar. Espera ter aquela continuidade de vitórias para o público começar a vir no estádio. Quando começa a ter umas vitórias, o público empolga e quer lá ver, você entendeu? Quer ir lá dar uma olhada, avaliar, dar uma olhada nos atletas. Eu acho que na história do Costa Rica Esporte Clube, eu nunca vi o estádio lotado e cheio igual tava hoje, cara. Sabe? Tava lindo de ver, cara. Eu acho que a gente tinha que ser coroado com esse título aqui, para poder passar um pouco desse carinho para eles também. A gente é campeão, mas é unido com o torcedor, é unido com o costarriquense. Então hoje aí, a semana foi boa, de várias pessoas que nunca tinham vindo no estádio, falando que ia vir. Então a gente sabia que ia dar muita gente, sabia que ia lotar. Cara, hoje estava a coisa mais linda do mundo. Tá certo, Sandrinho. Parabéns mais uma vez. Ramiro. Só agradecer ao Sandro. O Sandro é o cara que montou esses 3 times que tem as 3 melhores campanhas. 3 montadas. Um terceiro. 3 montadas nós dando Sandro. Um terceiro e 2 primeiros. É histórico. É o cara que tá ali tomando as pontas. Recebeu todo o reconhecimento da população, do poder público, da comissão, dos jogadores. Sandro, como torcedor, como equipe do CREC e como amigo, parabéns e obrigado. Parabéns, Sandrinho. Ramirão, agradecer de coração as palavras. Fico feliz demais com o traje de você, do Rogério, vocês são parceiro da gente, né? Eu sempre falei pra minha esposa, tipo assim, eu tenho estrela, você entendeu? Mas não é estrela sendo desumilde, não, é sendo humilde mesmo, você entendeu? Que aonde eu coloco minha mão, graças a Deus, Deus me abençoa, cara. E graças a Deus, nesses 3 anos aí, tem abençoado
bicampeão. Gratidão e felicidade demais. Tá certo, Sandrinho. Parabéns mais uma vez, Ramirão, por aqui conosco também. E aí, agora vamos pegar aquele rumo lá, Vino? Acho que eu vou tentar conversar. Vou puxar o professor Quase para ser o nosso último bate-papo aqui para fechar essa conversa de hoje. Vamos chegar aqui. Você tomou um banho ali de gelo, aquele banhozinho de gelo para batizar. E agora a gente está aqui então com o professor Finazzi, que chegou no Costa Rica em meio a uma turbulência enorme. Vamos chegar um pouquinho mais para cá, professor? Parece que quando eu fico desse lado aqui o sinal pega melhor, não sei porquê. Chegou em Costa Rica a meio de turbulência, né, e até pegar o embalo de novo. Demora um pouco, mas esse embalo veio e agora sagra-se campeão sul-mato-grossense. Qual está sendo o sentimento, professor, de vir de outro estado e conseguir chegar, fazer um trabalho que teve os altos e baixos que eram indescritíveis, eram impossíveis de ser visualizados, né, no Costa Rica por causa dos problemas que a gente teve. E agora campeão, sentimento que está aqui de estar em Costa Rica. Conhecia Costa Rica também? Mas assim, primeiramente falando do trabalho ali. No início, o pessoal passou por uma virose forte. Teve isso também, né, professor? A gente sempre falou. Isso desfalcou muito a nossa equipe. Então a gente teve dificuldade nos primeiros jogos, né? Muita gente ausente. Quando troca... Professor, vai lá, depois a gente conversa. Fica tranquilo. Eu tenho muito a agradecer, principalmente a todos aqui que fazem parte do Costa Rica. Todos tranquilo, vai lá, comemora. Já a gente volta. Já volta. Valeu. Vai lá. Deixa o professor Finazzi comemorar. Vino, vai lá para pegar a imagem lá de perto. Já está o pessoal da diretoria também. Alguns vereadores. O vereador Lucas está por lá. O André, nosso presidente André Bairdi. Presidente da SERC também está por ali, participando da premiação, o vice-prefeito Rony Cota, parabéns aí à equipe. E o Vino vai fazendo as imagens lá mais de perto, trazer para vocês os detalhes bem de perto, aí vai revisando aí o Garcia também. Mais uma vez eu agradeço, né, hoje agradecer também muito a minha esposa que está ali fazendo às vezes na direção de TV. E parabenizar a minha mãe, hoje é aniversário da minha mãe. Vamos aproveitar. Eu tô com também tá por aqui, o Sandrinho. A cerca, o Davidson, corta os. Mas deixa eu ver aqui se ela, passando por cima, se ela vai. Davidson, torcedor ilustre, como que tá o sentimento de ser bicampeão aqui em Costa Rica? Cara, tá sendo a maior felicidade da vida, cara. Tudo que a gente sonhou tá se realizando aí. Você tem alguma pessoa especial pra você esse título? Uma não. Tenho toda a torcida do CREC aí, que tá sempre junto e unido aí pra o melhor do clube. É bi! Tá certo. A gente ouviu muita coisa, né? Aí vai aguentar. Deixar um recadinho aqui pro nosso amigo lá de Campo Grande. Chupa, Thiago! Ô, Rogério, somos bicampeão, porra! É isso aí, o pessoal vai empolgando aqui, já fala palavrão! Pode falar palavrão, senão o YouTube derruba nosso vídeo! Mas, estamos por aqui e vamos continuar na festa. Parabéns mais uma vez a toda a torcida. Eu não vou cansar de dizer esse ano parabéns à nossa torcida, porque realmente fizeram uma festa linda, né? Hoje a gente tem que pedir desculpa por, infelizmente, não ter conseguido atender ao modo que deveríamos atender a torcida aqui na parte de bebida, né? Refrigerante, água, cerveja, porque, rapaz, foi muito acima. E aí vai pegando imagens aí do Costa Rica Esporte Clube sendo campeão. Sendo campeão estadual sul-mato-grossense 2023.
eu acho que tá pegando o meu retorno do YouTube. Tem que cortar aí. Aí, deixa eu sentar aqui um pouquinho. Você vai ficando com as imagens de pertinho. Os meninos aqui, cheio de gente hoje, de coxinha, de tudo quanto é lado aqui, participando dessa festa bonita. E eu agora cansei. Comecei a cansar agora. São ossos do ofício, né? Hoje eu carreguei cerveja, carreguei refrigerante, água. E antes de encerrar, a gente tem essa bela e emocionante, com os créditos ao Garcia, o Costa Rica é bicampeão sul-mato-grossense em 2023. Parabéns a toda a organização, a toda a comissão técnica, a todos os jogadores que fizeram um trabalho de superação em 2023 para a gente chegar até aqui. Meus agradecimentos mais uma vez ao Garcia, ao Ramiro, a toda a diretoria do Costa Rica Sport Clube, Alvino, que sempre esteve conosco aqui nos jogos, aqui em Costa Rica, fazendo aí a movimentação com a nossa câmera móvel, fazendo aí, tentando fazer um trabalho diferente, que no ano que vem a gente vai fazer de tudo para fazer diferente também. Tá ficando com as imagens do Vino, a torcida. Lá com os nossos craques campeões. A emoção vai tomando conta. E a gente fica muito feliz de estar podendo comemorar aqui no dia de hoje. E como eu não tinha feito ainda, saúde! Vai comemorando. E olha a taça, mais uma taça para Costa Rica. Mais uma que a gente tem o prazer de mostrar para vocês. O Ramiro não tá por aqui, né? O nosso estúdio, dizer assim, aqui hoje, decorado com essa bandeira linda do Costa Rica Sport Clube aqui ao fundo. Minha esposa por aqui. Obrigado, amor. E hoje só dia de felicidade. Vou fazer um agradecimento especial também a Thaís, que é a namorada do nosso amigo Garcia. A gente sempre brinca muito com o Garcia. Ele é o cara que mais sofre bullying no Mato Grosso do Sul. Mas ele aguenta firmemente o bullying que a gente faz com ele. Mas a gente, quando pega no pé muito de alguma pessoa, porque a gente gosta, tá, Garcia? Então, parabéns pelo trabalho que você faz aqui no Costa Rica Sport Clube. Porque eu tenho certeza que sem o seu trabalho, a gente não conseguiria 25% da repercussão que a gente tem e do reconhecimento que a gente tem. Esses gráficos bonitos, essas animações bonitas que vocês veem, quem rala pra caramba pra fazer sempre é o Garcia. E é por isso que sai tudo tão bonito. Então, parabéns, Garcia. E obrigado a Thaís também, porque ela namora o Garcia, sempre fica um pouco abandonada. Minha esposa também, né? Fica em casa. A Thaís, a gente viaja pra caramba pelo CREC profissional. E agora, como disse aqui o prefeito, Cleverson Alves dos Santos, a gente tem um projeto da base e a gente também acompanha, vai acompanhar a base, porque essa gurizada merece muito esse suporte, esse destaque, esse investimento que é feito nessas crianças, para que, quem sabe, elas se transformem em profissionais.
Para você que esteve conosco na nossa transmissão, a gente vai só esperando para conversar daqui a pouquinho com o professor Finazzi, que chegou desde sempre, ele muito convicto de que seria campeão. Sempre falava, não, a gente vai ser campeão e não tem preocupação nenhuma em relação a isso. É. Sofreu críticas, mas é inegável que hoje ele coroa o trabalho dele com o campeonato sumatogrossense, o bicampeonato sumatogrossense. E agora os jogadores vão passeando com a taça. Rodolfo, capitão do Costa Rica Esporte Clube. Um abraço, Elias, pessoal de Campo Grande. Nossa câmera de campo, eu acho que deu algum proago e parou. Daqui a pouco ela deve voltar. O Garcia vai pegando os detalhes do Rodolfo à beira de campo. Tô tentando aqui pegar os comentários na nossa live, que eu acabei fechando a janela. Para mandar aí os últimos abraços para todo mundo que participou conosco nesse dia extremamente especial aqui para a Crec TV. André Lalier, Crecão da Massa, um abraço para você, meu irmão André. Danilo Barbosa, Crec hoje foi fantástico. Baú Ferreira dos Santos, Flávio Costa, abraço, Flavinho. Teve aqui conosco, o Flávio estava na internet também. Teve, o Flávio trouxe aqui, ó, dois copos de cerveja para a gente tomar. Vai um para mim, um para minha esposa. Já tá até meio quentinho já, porque ele trouxe aqui aos 39. Eu falei assim, antes dos 47 eu não bebo. Tô de surce até os 47 do segundo tempo. Professor Carlos. É o sentimento, professor, né? Infelizmente sempre acontece isso de algum achar que foi prejudicado. É a vida do futebol. Diego Costa, transmissão show de bola. Aldamir Melo. Matheus Alves Almeida. Valdinei Penigonde. Alan Ferreira de Souza. Júlio Borges. Selma Ferraz. Alô, minha tia Selma. Beijo pra senhora, tia. Tava com a gente aqui também. Paulo Sérgio, Denis Oliveira. Lohane Souza. Jaque Elson, Simão Nascimento. Viviane Cristina, Yasmin, Jaque Elson. É muita gente comentando aqui. E a gente só tem, mais uma vez, a agradecer. O Vini tá lá embaixo. Acho que ele não percebeu ainda que não tá pegando. Ele tá sem retorno. A gente vai tentar levar um retorno lá pra ele.
que vale é, são os objetivos conquistados, né? Eu falei que eu queria agradecer muita gente. Na minha vida, primeiro lugar é sempre Deus, Jesus Cristo. Eu agradeço porque Ele usa as pessoas e aqui não foi diferente, né? E Ele é que permite todo o triunfo aí, né? Essas conquistas. Então agradeço a Deus. Mas eu queria agradecer de coração aí todas... Queria agradecer todas as pessoas envolvidas, em especial o Sandrinho, né, que acreditou na indicação do Rodrigo, né, agradecer ao Rodrigo. Estavam lá na minha sala, vai perguntar, o que você acha? É isso aí, olha só, o Rodrigo fez a indicação nossa, então eu sou muito grato. Grato ao Sandrinho, que confiou no Rodrigo, ligou pra gente. Grato ao André, o prefeito, que apoiou. E grato a todo esse pessoal, igual você tá falando, tava na sua sala. Tem muita gente aqui no Costa Rica que faz parte, que às vezes a gente não fica sabendo. Então, agradecimento de coração a todos os envolvidos aí. Acho que o clube, né, tá de parabéns. É, tudo que tem sido feito nesses últimos anos, você ser campeão, terceiro lugar e depois campeão novamente, em 3 anos consecutivos, não é fácil. O pessoal acha que é fácil, mas não é. Do outro lado, tem gente ali também investindo, treinando, contratando. Então, tá de parabéns. Tá no caminho certo. Né? Como eu falei, o ano que vem é um ano de grandes competições. Né? Eu estou muito feliz. E agradecer, né? Agradecer meus jogadores, né? Agradecer a torcida, a imprensa, a população que veio em peso. Acho que toda a família Crec aí, de coração, sou muito grato. Tá certo. Professor, tá em que... Professor, obrigado uma vez, sucesso na sua carreira e que a gente tenha a oportunidade de se encontrar em outras vezes aí, que a sua carreira cresça cada vez mais aí, conquistando títulos. Se Deus quiser, obrigado. Né, como eu falei, a gente não sabe o que vem pela frente, mas quando existe a conquista, eu estou muito feliz, né, aqui com tudo que eu estou vivendo, com tudo que a gente está passando aí. Tenho certeza que o clube está satisfeito também, então... Quem sabe no futuro próximo a gente pode estar aí brigando. Mas aí se vier é para a gente chegar nas finais da Copa do Brasil, hein? Tomara, tomara. Aí sim, dá o retorno financeiro para o clube, que é importante. Mas essas conquistas aí são boas, né? Para a gente ir quebrando desafios. Então, mas está muito cedo ainda para falar. O clube deve voltar às atividades mais no final do ano. Só tenho a agradecer, estou muito satisfeito aí. Vamos comemorar. Professor Finazzi aqui com a gente. Até ano que vem, pô! É nóis! Brasileiro e Copa do Brasil! Valeu, Finazzi. Aqui conosco, vai festar agora, vai no carro dos bombeiros. E nós vamos ficando por aqui, já foi todo mundo embora, equipamentos desmontados. E o agradecimento mais uma vez a você que apoiou a Crec TV nesse ano de 2023. A gente avançou demais. João Carlos por aqui. Nosso chefe. Oi, chefe! Tudo bem? João Carlos fica pude, a gente chama ele de chefe. Agora é o secretário municipal de Turismo, Meio Ambiente, Esporte e Cultura. Abraço pro pessoal também da Câmara Municipal de Costa Rica, que apoia demais o Costa Rica Esporte Clube. É graças ao apoio deles que a gente consegue continuar fazendo esse trabalho aqui, conquistando mais um campeonato. Tomara que ano que vem a gente tenha a cabeça no chão, recomponha os nossos ânimos, recomponha o conhecimento que a gente adquiriu nesses 3 anos. Porque ano passado a gente pecou em algumas coisas, procurou melhorar nesse ano e apesar das dificuldades foi campeão. Gente, um abraço pra vocês. Obrigado de todo o coração, por todo o carinho, por todas as críticas. A gente fica feliz também com as críticas porque não é perfeito. Nossa estrutura é uma estrutura muito simples pra tentar levar pra vocês aí uma qualidade que seja aceitável. Porque eu tenho certeza que vocês merecem mais e aos poucos a gente vai tentando melhorar cada dia. Tá bom? Um abraço! Até 2023, só não se esqueçam, dia 12 tem Sub-17 aqui nas telas do Costa Rica Esporte Clube, continuando transmissões aí com a nossa base, tá bom, gente? Um abraço e até 2023, 2024, aqui com o profissional. Valeu, tchau, tchau.